Convidamos, então, de imediato o senhor Edson Schwartz, presidente do Instituto Gaúcho de Ensino Qualificado, para fazer uso da tribuna livre. Boa noite, ilustríssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores de Erechim, senhor Marcel de Moliner. Boa noite a todos os nobres edis que tanto nos honram com a nossa caminhada no dia a dia para a prosperidade da nossa cidade. E boa noite aos demais participantes deste evento tão nobre. Bom, o propósito hoje de minha palestra é chamar a atenção para uma situação muito alarmante e que ainda não vem sendo colocada em nossa cidade. Nós iremos, a partir desse mês, fazer uma campanha de prevenção e diagnóstico precoce de câncer bucal. Bom, a realização desse evento será pelo Instituto Gaúcho de Ensino Qualificado, juntamente com a Clínica Odonto Schwartz. Então, todo evento, principalmente evento da saúde, ele tem que ter um responsável técnico e também, juntamente, um diretor clínico, porque, na verdade, é um evento de cunho social, mas que abrange orientações de saúde. Então, aqui está meu currículo, eu sou o diretor-geral do Instituto Gaúcho de Ensino Qualificado, doutorando em ortodontia, mestre especialista em ortodontia pelo Estado de São Paulo, especialista em odontologia do trabalho, membro da Associação Brasileira de Ortodontia e responsável técnico do Centro de Especialidades Odontológicas, Odonto Schwartz. A justificativa desse evento. Todo evento ele tem que ter uma justificativa, principalmente para estar num âmbito nessa sessão. Todo cidadão ele tem o dever de contribuir para o desenvolvimento da sociedade, seja ele um cidadão como qualquer um de nós trabalhadores, ou seja, então, um cidadão formador de opinião. Ele tem o dever de contribuir para o desenvolvimento de sua sociedade. Uma instituição de ensino, além de formar profissionais qualificados, ela deveria analisar as necessidades da população e propagar novos conhecimentos, principalmente os conhecimentos ou eventos de cunho social, trazendo orientações à população. Então, o cronograma dessa campanha. Nós iremos fazer um atendimento durante todo o dia, 15 de outubro. Não é um atendimento simplesmente clínico, é um atendimento onde nós teremos a orientação a toda a população, onde nós iremos fazer o autoexame e também orientações com relação à saúde bucal. Eu queria pedir aos senhores, se tiverem algumas dúvidas durante, eu estou aberto, hein, tá? Que é um assunto assim, que vai envolver uma abrangência muito grande em relação à saúde geral. Então, esses exames, eles continuarão durante todo o final do mês. Por quê? Porque, às vezes, a população não consegue ir em um dia só. Então, nós iremos estender também em homenagem aí ao Dia do Dentista, que é dia 25 de outubro. Então, nós iremos estender durante todo esse mês. Objetivo: orientar as pessoas a fazerem o autoexame e estarem atentas para úlceras e feridas que não cicatrizam por mais de 21 dias. Porque o que acontece? Nós temos, no nosso dia a dia, eu como profissional há mais de 10 anos formado, você acaba passando por situações em que a população não tem orientação, mas os profissionais também deixam de lado muitas coisas, porque no serviço público eles, às vezes, não têm tempo de fazer essas campanhas, ou então não têm uma coordenação. Fica aí a ideia para os senhores, né, com relação a isso. E no serviço privado, muitas vezes, acabam visando estritamente o lucro. O público-alvo. Então, toda a população. Por que toda a população? Porque é um trabalho de conscientização. Nós teremos que trabalhar desde a criança, que é o futuro do nosso país, até a terceira idade, que é quem mais tem a faixa etária que mais é acometida por todas as enfermidades ou doenças que nós chamamos de doenças crônicas. Mas o público-alvo nosso dessa campanha
é trazer à população, principalmente economicamente ativa, essa elucidação e, principalmente, a conscientização em evitar certos hábitos que podem trazer a morbidade. Então, a população adulta é o nosso principal foco, mas toda a comunidade deve presenciar, porque é um trabalho de conscientização. Então, nós temos um público-alvo, mas temos que abranger da melhor maneira possível o maior número de pessoas. Então, o perfil de morbidade e mortalidade no mundo e no Brasil. Ocorreu uma queda expressiva de natalidade no mundo inteiro. Há uma conscientização maior, métodos preventivos, há uma redução na velocidade do crescimento populacional. Há uma urbanização da população. Além disso, um aumento significativo da população de idosos. Junto-se a isso, as melhorias sanitárias, além da melhoria na assistência médica, ocorre, então, uma necessidade de tratarmos o câncer bucal como enfermidade. E o que, que acontece? Com isso, nós temos o aparecimento das doenças crônicas, onde estão, entre elas, o câncer bucal. Então, esses fatores aqui nos levam a pensar numa longevidade maior, mas junto com a longevidade também as doenças crônicas. As doenças crônicas não transmissíveis constituem-se como importante linha de pesquisa epidemiológica. O que, que é uma pesquisa epidemiológica? É a quantidade que ela afeta uma população, já que elas são responsáveis pelas primeiras causas de mortes no país. Então, as doenças crônicas, elas são as principais causas de mortes no país. Estão também responsáveis por elevadas taxas de morbidade no adulto, não mortalidade, mas a morbidade quer dizer que, às vezes, ele fica inapto para o trabalho, para a sua vida social. Isso gera custos elevados, tanto para o município, quanto para o Estado e outros em outros âmbitos, para toda a nação. Elevados custos clínicos assistenciais. Também é responsável pela alta frequência de aposentadorias por doença. Isso acaba onerando toda a União. Pelos milhares de anos produtivos de vida perdidos por mortalidade precoce. Então, o que nós temos aqui? Dados da World Health Organization, em 2005, é uma projeção das principais causas de mortes no mundo. Então, as doenças cardiovasculares são as primeiras, com 30%. Mas, junto, doenças perinatais, deficiências nutricionais, também acompanham a faixa etária de 30%. E o câncer, num geral, ele já ocupa a terceira maior mortalidade em doença crônica. Então, quer dizer, não só em doença crônica, mas responsável pelas causas de mortes no mundo. 13% é um dado alarmante, tem que haver uma conscientização, que nós temos que trabalhar preventivamente contra o câncer bucal e contra os outros tipos de câncer. Então, a projeção de óbitos mundiais dentre as doenças crônicas, então também são dados da Organização Internacional da Saúde. Doenças cardiovasculares, mais de 17 milhões de mortes. E o câncer já aparece em segundo com 7.586.000 mortes. Então, realmente, é um dado alarmante em que nós temos que estar preparados para enfrentar de maneira preventiva, atuando na saúde e não mais na doença. As doenças crônicas afetam principalmente países de alta renda. Isso aqui é mentira. Embora o senso comum é que as doenças crônicas afetem países de alta renda, a realidade é que 4 em cada 5 mortes por doenças crônicas acontecem em países de baixa e de média renda. Então, nós temos aqui um fator que quebrou-se um paradigma, porque hoje os países em desenvolvimento eles têm acesso à tecnologia, eles têm acesso à prevenção, e com isso aumenta-se a longevidade das pessoas. Então, não é mais situação de país de primeiro mundo. As doenças crônicas, elas são resultado de um estilo de vida não saudável. Isso é um fator
primordial em qualquer tipo de doença crônica. Muita gente acredita que se os indivíduos desenvolvem uma doença crônica em consequência de um estilo de vida desregrado, elas não têm a quem culpar, a não ser eles mesmos. Então, essa é uma das maiores verdades quando tratamos em qualidade de vida. Bom, o câncer é um problema crescente. Então, aqui, dados de 2002, surgiram no mundo 10 milhões de novos casos. Em 2020, a projeção é de 15 milhões de novos casos. Então, aí em 18 anos, passaremos a um aumento de 50%. É algo realmente a se pensar. No Brasil, a mortalidade, as neoplasias correspondem à segunda causa de óbitos a partir de dados de 2000. Então, nós temos aqui uma evolução dos gastos referentes a esse tipo de tratamento e que muitas vezes não restabelece a saúde. Quer dizer, é um prejuízo muito grande para a União. Em 2006, na incidência de 355 mil novos casos, exceto os de pele, os melanoma, que não estão aqui, sendo que a gente percebe que no masculino e no feminino, né, isso é os tipos de câncer aqui, cavidade oral, a gente vê um grande acometimento, quase 15 mil novos casos em 2006. Né, então, é uma situação realmente que nós temos que, que a gente chama atenção e que temos que trabalhar em cima disso. A incidência global do câncer de boca entre os homens, dados de 2000. Nós percebemos que o Brasil, aqui, está aqui uma população maior que 100, mais que 100 mil. Então, esse bordô aqui representa o Brasil. Nós estamos entre os campeões, né, por provavelmente termos essa dificuldade em relação à prevenção. Então, o que nós temos de Brasil de dados oficiais? Em 2003, foram estimados 10.365 novos casos de câncer de boca, sendo que 3.245 óbitos. Então, 30% da população ou dos acometidos faleceram. A maior prevalência é do carcinoma espinocelular. O que mais que é importante? Segundo o Instituto Nacional do Câncer, nós temos o acometimento no sexo masculino em quinto lugar entre os cânceres, e no sexo feminino, em oitavo lugar entre os cânceres. A maioria dos casos é diagnosticada tardiamente. O câncer de boca, ele tem cura, principalmente se diagnosticarmos no início do tratamento. Fatores de risco. Predisposição genética. Essa predisposição genética está dentro de cada célula e é passado de pais para filhos, então essa predisposição genética não tem como atuarmos ainda. Apesar de novas pesquisas estarem sendo desenvolvidas, ainda não tem um acesso geral à população em relação à predisposição genética. Mas o tabagismo, o etilismo e o fumo mais o etilismo, eles aumentam a predisposição da pessoa contrair o câncer bucal em até 100 vezes. Além disso, outros fatores importantes. Nas lesões de lábio, a exposição ao sol sem proteção solar é o principal fator seguido do fumo. Então, o principal fator aqui na nossa região, temos bastante agricultura desenvolvida, as pessoas têm que ter essa conscientização em relação a tudo que nós temos de proteção, desde o chapéu, do boné, do protetor solar. Então, nós temos que passar todas essas situações para a população. A má higiene bucal, o uso de próteses mal ajustadas, restaurações quebradas, então são fatores que levam a predispor, juntamente com algum desses aqui, a essa enfermidade. Como ele aparece? Ele aparece como uma úlcera ou ferida, que no início ela não dói e também não tem tendência de cicatrização. Então a pessoa muitas vezes não dá bola, porque apareceu, às vezes aparece uma outra feridinha na pele e acaba deixando essa enfermidade. E nós acabamos, então, chegando num momento tardio em relação ao diagnóstico. Pode apresentar também cor, manchas brancas, vermelhas, pretas, aumento de volumes, que popularmente chama-se de caroços,
de carnes crescidas, bolinhas, entre outras coisas. Então, ferida que na boca não desaparece em até 21 dias, o paciente tem que procurar o cirurgião dentista para ser avaliado. Só que os profissionais precisam estar preparados, porque se de nada adianta, é como eu sempre brinco, e como eu já falei em outras entrevistas, muitas vezes a própria úlcera ela deu oi para muitos profissionais, mas eles acabaram não vendo ela. Deu bom dia a muitos profissionais. Então, os profissionais eles também têm que estar preparados. Né? Tem que haver um engajamento da classe odontológica, né? Para que isso realmente seja um cunho de conscientização. Como é feito o diagnóstico? Então, a principal forma de se detectar precocemente o câncer bucal é o autoexame da boca, o qual os senhores aí receberam, né? E qual toda a população vai receber ali no dia em que nós vamos fazer a campanha no dia 15 de outubro próximo. Após isso, é feita uma biópsia. Então, o que é essa biópsia? Remove-se um pedacinho do tecido, e esse tecido, então, é examinado no microscópio, e após, então, o diagnóstico, aí é feito o tratamento. Bom, como fazer o autoexame? De preferência, o paciente, primeira vez, ele tem que ser orientado por um profissional. Muito obrigado. Por um profissional. Esse profissional vai colocar o paciente de frente ao espelho para que ele mesmo se eduque a fazer o autoexame. Então, a partir disso, o paciente vai olhar os lábios, superior e inferior, sempre colocando os dedos indicadores e puxando, né? Olhar a gengiva, depois disso vai olhar para dentro das bochechas, examinar a garganta, então vai afastar com o indicador ali. O palato é o céu da boca. Então, essa região ali também tem que ser olhada. Se não conseguir, porque às vezes na frente do espelho fica difícil, pede orientação a uma pessoa da família, né? Apalpar suavemente a pele, o rosto, por quê? Porque o câncer de boca, muitas vezes, ele pode ser diagnosticado no pescoço. Então, nós temos que estar nos orientando e orientando as pessoas que nem tudo que está só na boca, a boca não é um órgão separado do resto do nosso organismo. Né? Sorria para si mesmo e visite um dentista periodicamente, isso é importante também, né? Então, o que nós temos além disso? Existe na nossa cidade risco de pessoas serem acometidas pelo câncer de boca? Sim, existe, porque há uma forte tendência a consumo excessivo de álcool, além disso, ao tabagismo, muitas vezes a associação disso, falta de proteção à exposição solar, uma dieta alimentar inadequada que não vai nutrir as células para que elas reajam contra esse tipo de enfermidade. Além disso, uma má higienização dental, próteses mal adaptadas, restaurações quebradas e raízes residuais, que às vezes a pessoa tem uma certa ansiedade, tem uma certa restrição ao atendimento odontológico, então ela acaba não fazendo os procedimentos orientados. E o tratamento? Bom, o tratamento, se diagnosticado precocemente, com certeza ele é muito melhor e muito menos doloroso. Né? Então, nós temos aqui algumas situações, né, de carcinoma no lábio inferior, lesões já em processo de evolução grande, carcinoma na língua, uma região difícil de tratar, na base do lábio, que aqui é uma região que também a cicatrização é acometida, né, é de difícil recuperação. Outro tipo de câncer bucal é a leucoplasia, que são manchas brancas que também aparecem aqui na região da língua. No lábio, né, o tabagismo, às vezes a pessoa fuma um cigarro de palha, mesmo o cigarro, fica o cigarro na boca. Carcinoma bucal na gengiva. Câncer de língua, né, devido ao tabagismo. Câncer de lábio e de língua, né, uma situação em que o paciente está totalmente comprometido. Uma situação aqui que o paciente já não tem nem a obliteração da cavidade bucal mais. E aqui uma situação que realmente, né, você vai trazer o paciente para o tratamento, mas ele já não tem mais condições de cura. Então nós temos aqui exposição aos raios solares, outro tipo de situação, ó, toda a pele acometida, né? Outra situação,
língua cometida. E aqui os grandes problemas, né, que são o alcoolismo ou álcool em excesso, né? Muitas vezes a pessoa não precisa ser alcoólatra, só de beber socialmente ela já acaba tendo, né, situações predisponentes, assim como o cigarro. Então, após o diagnóstico, que é feita a biópsia, como é feito o tratamento? Ele é encaminhado a uma equipe oncológica multiprofissional, onde ela vai, então, planejar o tipo de procedimento, se ele vai ser cirúrgico, se ele vai ser radioterápico ou quimioterápico. O câncer de boca tem cura? Sim, ele tem cura, desde que diagnosticado no período inicial e tratado de maneira correta, né? Mais da metade dos casos no Brasil é diagnosticado tardiamente. A melhor maneira de reverter essa situação, como expliquei desde o começo, é através da informação e o autoexame de boca. Então, como prevenir? Evitar bebidas alcoólicas. Ah, eu bebo socialmente. Todo mundo sabe que o beber socialmente ele é perigoso, né? Às vezes pode ser social, pode não ser. Proteger-se contra os raios solares, boné, chapéu, protetor solar, entre outros fatores que existem. Né? Eliminar fatores traumáticos na boca, próteses mal adaptadas, dentes tortos, cáries, resíduos dentários. Alimentar-se de maneira adequada. Então, com uma alimentação, uma dieta balanceada, nós acabamos tendo uma qualidade de vida melhor. E executar o autoexame periodicamente. Além disso, um fator importante: deixar de fumar. E aqui eu abro um parênteses, ressaltando e parabenizando a iniciativa do ilustríssimo vereador Hernani Melo, que pela lei 4.948, ela proibiu, então, em locais fechados, o fumo, né, o uso do tabaco. Então, é uma maneira preventiva de se trabalhar, pensando no bem-estar da população. Parabenizo também a todos os edis, porque foi aprovada de maneira unânime por essa casa. Então, é um fato a ser honrado, que realmente aqueles que estão aqui estão zelando pela saúde de nossos cidadãos. Como vai ser feito o funcionamento da campanha? Então, nós vamos trabalhar com toda a equipe de professores do Instituto Gaúcho de Ensino Qualificado, onde vão estar fazendo a orientação a toda a população. Os profissionais e funcionários da Odonto Schwartz, profissionais com especialização, mestrado na área de odontologia, enfermagem e demais áreas da saúde conexas, fisioterapia, e os alunos do curso de auxiliar em saúde bucal do Instituto Gaúcho de Ensino Qualificado. Então, é uma equipe grande que vai estar à disposição de toda a população. Bom, eu queria agradecer ao ilustríssimo senhor presidente, Marcel de Moliner, aos nobres vereadores que aqui se fazem presente e que trabalham também para fazer com que a cada dia haja o progresso aqui na nossa cidade, e a todos os que estão aqui. Obrigado, doutor Edson. Eu passo a palavra a algum vereador, se tem alguma pergunta. Está bem entendido. Então, agradecemos a explanação, doutor Edson, e tenho certeza da importância desta campanha de prevenção, diagnóstico do câncer, e não só do câncer, né? Isso já alertam, alertas e fotos muito fortes aí que alertam muito a população. Pode ter certeza que o cigarro, o nobre vereador Hernani Melo, autor da lei que proíbe em lugares fechados o fumo, é um dos fatores que causa não só o câncer de boca, mas a maioria das doenças. Ele é um incentivador para essa proliferação dessas doenças. Então, agradeço mais uma vez, em nome da Câmara de Vereadores, pela explanação. Muito obrigado. Havendo quórum regimental, invocando a proteção de Deus, declaramos abertos os trabalhos da presente sessão plenária ordinária de 10 de outubro de 2011. Solicito ao vereador, primeiro secretário, vereador Hernani Melo, que proceda à leitura dos pedidos de licença. Senhor presidente,
A vereadora baixa subscrito com base no artigo 21, inciso 1º da Lei Orgânica do município, solicita a licença do cargo de vereadora na sessão plenária ordinária de 10 de outubro de 2011, na sessão solene e na sessão solene de 11 de outubro de 2011, conforme atestado em anexo. Desde já solicita a convocação do respectivo suplente. Sala sessões, 10 de outubro de 2011, Vânia Miola, bancada PPS. Senhor presidente, vimos por intermédio do presidente, com base no artigo 21, inciso 3º da Lei Orgânica Municipal, solicitar a licença do cargo de vereador do município de Erechim na sessão ordinária de 10 de outubro de 2011. Desde já solicita a convocação do respectivo suplente. Sala das sessões, 10 de outubro de 2011, Moacir Tanzineiro, bancada PSDB. Solicito também, vereador, que proceda à leitura do ofício. A mesa diretora da Câmara Municipal de Vereadores de Erechim. Senhores vereadores, ao cumprimentá-lo cordialmente, vimos por intermédio do presente informar a vossas excelências que a partir do dia 5 de outubro de 2011 me filiei ao Partido Social Democrático PSD. Solicito a criação da bancada do PSD e as medidas administrativas cabíveis. Sem mais, para o momento, aproveitamos o ensejo para renovar os votos de estima e distinta consideração. Atenciosamente, vereador Marcelo de Moliner, bancada PSD. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Nesse momento, convido o senhor vereador Jonas Arte para prestar juramento de posse como vereador. Levante a mão direita. Eu repito. Eu falo. Prometo cumprir a lei orgânica do município de Erechim. Defender a autonomia municipal e exercer com honra. Defender a autonomia municipal. E exercer com honra. Lealdade. E dedicação. O mandato que me foi conferido pelo povo. Parabéns. Declaro nesse momento Jonas, então, empossado no cargo de vereador. Solicito ao vereador Dani Mello, primeiro secretário, que proceda à chamada dos senhores vereadores. Chamada dos senhores vereadores, Partido dos Trabalhadores PT, Jaime José Basso, Lucas Roberto Farina, Sérgio Alves Bento, Partido Progressista PP, José Rodolfo Mantovani, Partido da República PR, César Augusto Caldarte, Partido Trabalhista Brasileiro PTB, Carlinhos Magrão, Partido Democrático Trabalhista PDT, Hernani Melo, presente, Partido do Movimento Democrático Brasileiro PMDB, José da Cruz, Partido Social Democrático, PSD, Marcelo de Moliner. Partido Republicano Brasileiro, PRB, Jonas Arendt. Lido, presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão as atas da sessão plenária ordinária de 13 de outubro de 2011, ata da sessão especial de 13 de outubro de 2011 e a ata da sessão solene de 28 de setembro de 2011. Vereadores que concordam com as presentes atas, permaneçam como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Com a abstenção do vereador Jonas. Alô, alô. Solicito ao vereador primeiro secretário que proceda à leitura das correspondências recebidas. Recebido ofício do senhor prefeito municipal solicitando a retirada do projeto de lei executivo número 161/2011. Recebido ofício do presidente da Câmara Municipal de Rio Pardo agradecendo a moção de apoio ao projeto que busca soluções à questão da aceleração dos processos de adoção por parte do Poder Judiciário, apresentado pelo vereador César Augusto Caldarte. Recebido ofício do prefeito municipal encaminhando resposta ao pedido de providências número 165/2011, de autoria do vereador César Caldarte. Recebido ofício da senhora Avani Cantele Mingotti, agradecendo em nome da família os votos de pesar
quando do passamento do senhor Dionísio Pedro Mingotti. Recebido o convite para participar da Noite de Talentos da DAO, a realizar-se no dia 12 de outubro de 2011, às 20 horas, na sede da entidade. Feita a leitura das correspondências, senhor presidente. Obrigado, vereador. Solicito aos presentes para prestarmos um minuto de silêncio em pesar pelo falecimento do senhor Edson Zanardo, a pedido do vereador César Caldarte e do vereador José da Cruz, da senhora Alina Maria Queiradia Biolo, a pedido da vereadora Vânia Miola e do vereador Marcelo de Moliner, e pelo falecimento da senhora Emília Ronchetti, a pedido da vereadora Vânia Miola, e os pedidos da vereadora Vânia Miola, subscrito pelo vereador Jonas. Solicito ao vereador secretário que proceda à leitura do pedido de urgência urgentíssima. Senhor presidente, os vereadores abaixo subscritos são amparados na lei orgânica em seu artigo 49A e no regimento interno, especialmente no artigo 147, vem solicitar a tramitação em regime de urgência urgentíssima do projeto de lei legislativo número 33/2011 e sua apreciação na sessão plenária ordinária de 10 de outubro de 2011, tendo em vista a necessidade de aplicação imediata do mesmo. Sala das sessões, 10 de outubro de 2011. Segue o número de assinaturas suficiente. Como tem o número de assinaturas necessárias para aprovação, não tem necessidade de colocar em apreciação a aprovação. Gostaria de consultar o plenário da possibilidade de nós invertermos a pauta em consideração a presença da família Camargo aqui em nossa sessão, e colocares em primeira votação o projeto de lei que denomina a artéria de nossa cidade, Nelson Domingos Camargo, servidor público. Havendo a concordância de todos, então solicito ao vereador primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei legislativo número 33/2011. Projeto de lei legislativo 033/2011. Artigo 1º. É dada a denominação de Rua Nelson Domingos Camargo, servidor público, a uma artéria de nossa cidade. Artigo 2º. A artéria se localiza em parte dos lotes rurais número 38 e 40 da linha 3, seção Paiol Grande, Rua C, iniciando em uma rua sem denominação até o lote rural número 36 da linha 3, direção leste-oeste. Artigo 3º. A placa indicativa conterá os seguintes dizeres: Nelson Domingos Camargo, servidor público. Artigo 4º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. José da Cruz, vereador líder da bancada do PMDB. Parecer técnico, Comissão de Justiça e Redação. Parecer constitucional, relator, vereador Lucas Roberto Farina. Após a análise do presente projeto de lei, opinamos pela constitucionalidade do mesmo, por estar amparado nos preceitos constitucionais e enquadrado na legislação vigente. Sala das sessões, 7 de outubro de 2011. Ok. Obrigado, vereador. Coloca em discussão o projeto de lei legislativo número 33/2011. Com a palavra, vereador autor do projeto, vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores, quero também cumprimentar aqui
especial à família Camargo aqui, nosso grande amigo Nelson Camargo. Também gostaria de cumprimentar aqui a professora Fabiana Toninho Gavanha e também os alunos da FAE, que estão cursando hoje curso de administração. Cumprimentar também a clínica Odonto Schwartz, que está aqui presente. Também cumprimentar a comunidade, no modo geral, a imprensa. E também, senhor presidente, gostaria também de parabenizar pelo novo partido, que agora forma também mais uma bancada aqui nesta casa, que é o PSD. E também cumprimentar o vereador Jonas, que assume nesta noite. E também é uma outra bancada, né, de um outro partido novo, que é o PRB. Então, seja bem-vindo a esta casa de leis. Senhor presidente, senhores vereadores, quero iniciar homenageando nosso grande amigo Nelson Domingos Camargo. Nasceu no dia 29 de abril de 1936, natural de Paulo Bento, filho de João Domingos de Camargo e Eucídia Pereira de Camargo. Era o filho mais velho de uma família de 4 irmãos. Sua infância foi toda vivida no interior de Paulo Bento, onde o sustento da família vinha direto da agricultura. E muito cedo tinha que trabalhar para ajudar os pais. Aos 20 anos, inclusive eu gostaria de mostrar essas fotos, são fotos dos primeiros caminhões da Prefeitura Municipal de Erechim, até porque ele era funcionário do município. Aos 20 anos de idade, mudou-se para Erechim e no dia 2 de julho de 1956, iniciou sua vida profissional trabalhando na Prefeitura Municipal de Erechim. Este foi o seu primeiro e único emprego e, com 35 anos de prefeitura, concedeu a tão merecida aposentadoria. Com 22 anos de idade, casou-se com Dona Tereza, nossa grande amiga, que também se encontra aqui presente. E desta união constituíram uma família com 4 filhos, sendo eles Margarete Fátima, Sara Maria, Gilmar Antônio e Rosicler Terezinha. Filhos de uma união muito sólida e de muito respeito. Respeito este passado para seus filhos através do amor e do carinho. Seu Nelson foi um homem que sempre lutou pela justiça. Uma pessoa de boa índole, amigo e, acima de tudo, companheiro. Católico, devoto, até os 60 anos de idade, ajudou através de seu trabalho voluntário na compra do terreno e na construção da paróquia São Cristóvão. Após frequentar por alguns meses uma doutrina diferenciada do que aquele que seguia, no dia 27 de setembro de 1997, desceu nas águas do Santo Batismo, na Congregação Cristã do Brasil. Com o mesmo espírito cristão que tinha, continuou seu trabalho sendo administrador, procurador e recepcionista nesta entidade evangélica. No decorrer de 10 anos, e ali ajudou também na construção da atual igreja. Depois de tanto trabalho dedicado, seu Nelson veio a falecer no dia 20 de janeiro de 2010, sendo a causa da morte uma parada cardiorrespiratória. Podemos ter perdido nosso amigo de convívio entre nós, mas jamais nós esqueceremos do amigo fiel, companheiro e dedicado que deixou na saudade sua esposa, 4 filhos, 12 netos e 7 bisnetos. Foram muitos amigos que conquistou ao longo de sua vida. Seu Nelson deixou um exemplo de cidadania, que é ajudar o próximo sem receber nada em troca.
Baseado nessa história de humildade, fé e carinho pelo próximo, é que desejo a este amigo aqui citado que seja homenageado, né, através da sua família aqui presente, com o nome dessa artéria de nossa cidade, com a placa indicação assim especificada: Rua Nelson Domingos Camargo, servidor público. Por que servidor público? Porque além de trabalhar 35 anos, né, para os munícipes da cidade de Erechim, também trabalhava nas suas horas de folga, dando a sua contribuição ao amor ao próximo, sendo solidário através das igrejas e tantas outras questões que o seu Nelson, com aquela humildade, aquela paciência, tinha de levar e aconselhar as pessoas. Haja visto a sua família aqui presente, uma família unida, uma família dedicada, uma família devota, e que tenho o grande orgulho de poder estar aqui nesta noite, podendo fazer esta homenagem a esse senhor que tanto fez para o município de Erechim. Haja vista pelas fotos, pelo tempo, não é possível mostrar toda a sua trajetória, mas dizer à sua família que seu Nelson deixa um grande legado de amor, de dedicação, de humildade acima de todas as coisas. Seu Nelson foi uma pessoa que tive o prazer de conviver com ele, prazer de ter ele como amigo, e com certeza ele também de tê-lo a mim como amigo, porque de certa forma tivemos muitas conversas e ele sempre nos aconselhava com a sua experiência, com a sua capacidade de pensar, porque muitas vezes não é tanto o conhecimento, o grau de instrução, o que mais importa numa pessoa, na minha concepção, é o caráter. E este senhor, chamado Nelson Camargo, tinha exatamente isso: caráter, humildade e, acima de tudo, solidariedade em querer ajudar o seu semelhante, o seu próximo. Por isso eu peço aos senhores vereadores, nossos nobres pares, que aprovem este projeto, dando então uma pequena e justa homenagem a esse cidadão que tanto fez pelo nosso município, dando então o nome de uma artéria de nossa cidade, de Nelson Domingos Camargo, servidor público. Então gostaria de aprovação deste projeto, até porque vem em boa hora, senhor presidente. Exatamente este loteamento aqui, onde será oficializado o nome do senhor Nelson, é exatamente na estrada que ele costumava transitar de Paulo Bento a Erechim. É uma paralela da RS-211, então, de uma certa forma, é uma justa homenagem a esse cidadão que tanto fez, pai de família, homem honrado, que fez da sua família uma família grandiosa e uma família de muito respeito no município de Erechim, especialmente na comunidade do bairro São Cristóvão, onde convive até hoje, inclusive, a dona Tereza, junto com seus filhos, seus genros, netos, bisnetos, enfim, com toda a família ali, dedicada aos seus amigos, seu santo aqui presente também, que é um vizinho ali ao lado, que sabe, até inclusive apareceu aqui algumas fotos com alguns amigos, e ele sempre foi essa pessoa grandiosa, de muito espírito, de muita humildade e dedicação ao próximo. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Obrigado, vereador. Coloco encaminhamento de votação, justificativa de voto. Em votação, vereadores que concordam com o projeto de lei número 30, legislativo número 33/2011, que denomina artéria de nossa cidade de Nelson Domingos Camargo, servidor público, permaneça como estão. Quem discorda, que se manifeste. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores. Solicito para nós, não mais do que 2 minutos, interrompermos a sessão para podermos registrar esse momento com a família para ter uma recordação.
Solicito ao vereador primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei executivo 189/2011. Autoriza o município de Erechim a realizar convênio de cooperação com a Companhia Rio Grandense de Saneamento Corsã, visando agilizar os processos de aquisição de área para a implantação das obras para a prestação do serviço de abastecimento de água e esgotamento sanitário. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a celebrar convênio de cooperação com a Companhia Rio Grandense de Saneamento Corsã, visando agilizar o processo de aquisição de área para a implantação das obras de execução dos serviços de abastecimento de água e esgotamento sanitário, conforme minuta em anexo. Parágrafo 1º. A cópia do convênio de que trata o caput desse artigo será encaminhada à Câmara Municipal de Vereadores em até 30 dias, após a data de sua assinatura. Artigo 2º. Fica o município comprometido a realizar as negociações necessárias para as tratativas de composição amigável ou extrajudicial de aquisição de imóvel junto aos proprietários das áreas declaradas como utilidade pública, destinada à construção de obras incluídas no PAC 2. Artigo 3º. Revogam-se as disposições em contrário. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 14 de setembro de 2011. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Parecer técnico. Comissão de Justiça e Redação. Parecer constitucional. Vereador relator José da Cruz. Comissão de Desenvolvimento Social, parecer técnico. Vereador relator Jaime Basso, parecer favorável. Comissão de Desenvolvimento Econômico, Finanças e Orçamento, parecer técnico. Vereador relator Hernani Melo, parecer favorável. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão projeto de lei número 189/2011. Com a palavra, vereador Hernani Melo. Nobre presidente, vereador Marcelo de Moliner, quero aqui nesse momento também cumprimentar os demais colegas vereadores, fazer uma saudação especial ao meu amigo, meu irmão, Jonas, que assume esta casa legislativa nesse momento, na noite de hoje. É uma satisfação recebê-lo aqui como legítimo representante da nossa comunidade também, comunidade de Erechim. Quero também fazer uma saudação às demais pessoas que nos acompanham, à família do nosso homenageado desta noite, aos alunos, alunas, professores. Eu venho a essa tribuna, senhor presidente, nesse momento, até aproveitando a oportunidade de ter uma plateia seleta para falar desse tema tão importante que é a Corsã na vida da comunidade de Erechim. Estamos votando aqui, discutindo um projeto de lei simples, hoje, que é um termo de cooperação técnica entre o município de Erechim e a Corsã, Companhia Estadual, Companhia Rio Grandense de Saneamento, que é a nossa Corsã, para que o município possa intervir, para que o município possa agilizar o processo de aquisição de uma área para a Corsã, com os proprietários, numa forma amigável ou não, um terreno declarado de utilidade pública, para que a Corsã possa investir no nosso município na questão de saneamento, mas principalmente na questão do esgotamento sanitário. Esse é um tema de relevância, porque nós estamos discutindo essa questão da Corsã há vários anos, e parece que agora está se encaminhando. Um assunto de extrema importância para as futuras gerações da nossa comunidade. Todos nós sabemos que a Corsã executa um trabalho aqui no nosso município há mais de 40 anos. E nós tivemos grandes problemas com essa empresa. Embora ela seja uma empresa pública, mas tivemos grandes problemas com a Corsã. Tivemos muitos debates aqui nesta casa, muitos debates com a comunidade, a respeito dos dois temas principais, abastecimento de água e esgotamento sanitário. Nós todos lembramos do fato de 2005, quando nós tivemos uma estiagem muito forte e nós ficamos sem água nas nossas torneiras. 2007, quando eu presidi esta casa, também chamamos
a Corsã para um debate onde aprofundava o tema, principalmente, do abastecimento da água. Mais que isso, temos algo que é o tratamento de esgoto, que pelo contrato que a Corsã tinha com o município de Erechim durante esses anos todos, e principalmente o último contrato que foi feito nos últimos 10 anos, a Corsã tinha a obrigação de estar com aproximadamente 90% do tratamento do esgoto aqui no município de Erechim. Todos nós sabemos que o esgoto que nós temos é fluvial, não é um esgoto cloacal. Temos que ter hoje o tratamento do nosso esgoto. Mas esse é um assunto que eu volto à tona, porque parece que está se encaminhando para algo definitivo e algo bem sucedido. Através da administração municipal, que tem conduzido este processo, e a Corsã também dando mostra de querer que ficar prestando esse serviço no nosso município, tem aberto um canal de negociação, onde agora sim está mostrando o interesse que quer investir no nosso município, que quer que nós tenhamos água de qualidade com baixo custo e que nós tenhamos o tratamento do esgoto. Muitas pessoas podem até questionar a questão do tratamento do esgoto, vai ter um custo a mais. O custo nós pagamos hoje. Pagamos hoje, na maioria dos nossos bairros, sem a questão do esgotamento sanitário. Pagamos a conta no posto de saúde, pagamos a conta com a contratação de médicos, pagamos a conta com mais pessoas internadas no nosso Hospital Santa Terezinha, que é um hospital municipal, que é um hospital que atende pelo SUS. Então, tudo isso se paga a conta lá no fim. Está sendo encaminhado por um processo muito interessante. Eu tive contato, algum tempo atrás, com o modelo da negociação. A Corsã não renovou o contrato com o município de Erechim, ou melhor, o município de Erechim não renovou o contrato com a Corsã. Por quê? Porque o prefeito espera que, para a renovação do contrato, se dê o ato de implantação das obras da transposição do Rio Cravo, que é o que necessita para abastecer a barragem da Corsã. Hoje nós temos, se vocês tivessem a curiosidade de saber, o abastecimento da nossa água para o município de Erechim, com 100 mil habitantes, que vem através do Rio Leãozinho, do Rio Ligeirinho, é uma vala de 15 centímetros que abastece a nossa barragem. Se nós não tivermos a transposição do Rio Cravo, com toda a certeza, próxima estiagem, próxima seca, vamos abrir a torneira e não vai ter o bem mais essencial para a vida do ser humano. Por isso esse assunto é interessante. Por isso nós devemos debater aqui nesta casa. Por isso nós queremos que vocês saibam do que está se tratando com relação a esse tão importante assunto. Esse é um projeto simples, que trata de uma parceria com o município para intermediação de uma parte de uma área de terra para ser investido lá esta questão desse trabalho. Mas mais do que isso, nós queremos ver esse contrato renovado nos moldes que foram apresentados. Que a Corsã faça os investimentos que tem que se fazer e que o nosso dinheiro, que nós pagamos a nossa conta da água, fique investido em obras aqui. Não faça que nem era no passado. Para mim concluir, senhor presidente, que esse dinheiro que nós pagamos aqui era investido em outro município, longe daqui. Nós queremos sim. Hoje, a Corsã tem uma arrecadação em torno de 1.600.000 por mês. Somado por 12 num ano, nós dá para ver o que é arrecadado pela essa empresa aqui. É lógico que tem os investimentos, mas nós queremos que esse dinheiro fique investido aqui no nosso município e que as futuras gerações não se preocupem como nós estamos nos preocupamos com relação ao abastecimento de água e principalmente também com relação ao esgotamento sanitário. Esse assunto, senhor presidente, nós poderíamos aqui falar por muito tempo, mas era isso, essa minha contribuição nesse momento e sou favorável a esse projeto. Obrigado, vereador. Concordo com as palavras do nobre vereador, só que o tempo está passando, vereador. Já faz 3 anos e até agora nada. Encaminhamento e votação. Com a palavra, vereador Jaime José Basso, inscrito vereador Lucas Farina e vereador José da Cruz. E vereador Hernani, encerrado inscrições para encaminhamento. Senhor presidente, senhores vereadores, demais comunidade que nos prestigia aqui. E esse tema da água, eu tenho muito orgulho de falar sobre ele, do qual nós estamos aqui falando de um tema num valor de 260 milhões,
que são os recursos de um novo contrato, né, de uma luta que vem se fazendo nessa cidade, no sentido de que, de fato, os recursos que são arrecadados nesse município voltem em obras. Então, portanto, sem dúvida nenhuma, este vereador aqui vai continuar defendendo o tema, e sim, da renovação com a Corsã, pela bela luta que temos feito aqui, porque é uma defesa desta empresa pública desde o momento que nós começamos a fazer o debate, do qual a gente tem a certeza de que um belo contrato de controle social, que é o que está sendo discutido, onde que temos a participação do Estado, do município e das entidades sociais, com certeza a gente vai estar fazendo um belo contrato. E aquilo que a gente sempre diz o seguinte: na verdade e na prática, é fácil falar em defender o meio ambiente. Agora nós precisamos é começar, de fato, a exercitar na prática, que é essa questão da questão do tratamento do esgoto sanitário. Então, portanto, sem dúvida nenhuma, este vereador aqui, em outros momentos, vai continuar se pronunciando, porque temos clareza da importância que temos, aliás, e já dos investimentos que já estão sendo feitos aqui, né, já foram assinados outros contratos aí, no sentido de agilizar essa questão da falta de água, e daqui uns dias também estaremos, estamos propondo aqui, a questão dos descimento do tratamento do esgoto sanitário. Enfim, este vereador voto favorável, eu sei que esta casa aqui também voto favorável, em função do belo contrato que já está sendo elaborado e será assinado, isso sem dúvida nenhuma, daqui uns dias, em grande estilo, porque este vereador é defensor, sim, das empresas públicas, no bom sentido, onde que se tenha também o controle social. Era isso, senhor presidente, e demais vereadores. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Lucas Roberto Farina. Senhor presidente, senhores vereadores, cumprimentar aqui o Jonas, presente nesta casa, cumprimentar toda a comunidade, a família Camargo, os alunos da FAI que estão presentes aqui, obrigado pela presença. Enfim, a todos que nos acompanham aqui, também através do site e também através da TV Câmara. Dizer que, como falava o vereador Basso e o vereador Hernani, esse é um projeto simples, parece ser simples, mas que vai auxiliar muito a Corsã na negociação que será fazendo, então, com não somente com a área de terra, inclusive fazer uma referência aqui, agradecendo a presença da Helena e da Eva, com o pessoal de Paulo Bento, né, porque a transposição inicia dentro de uma área do município de Paulo Bento, então tem que fazer essa referência, então, ao município de Paulo Bento. Então, onde que o município poderá estar auxiliando, então, a negociação que a Corsã vai fazer para a transposição do rio. Também dizer aqui que, através desse projeto de lei, se é aprovado pelos vereadores, acredito que sim, estaremos dando mais um dos passos, né, vereador Jaime Basso? E o vereador presidente colocava que já fazem quase 3 anos, mas talvez graças a toda a negociação que se iniciou lá no passado, há 2 anos atrás, inclusive com o governo do Estado, que era de uma outra gestão, e que agora temos o governador Tarso Genro, dizer que iniciou o processo, então, lá há quase 3 anos atrás, com uma proposta da Corsã que não chegava a 60 milhões de reais. A gente sabe que é a longo prazo, mas a partir deste ano, com uma negociação mais firme com nosso governador Tarso Genro, que disse que estaria investindo no nosso município, conseguimos chegar, então, a um valor de 260 milhões de investimento, e mais, graças ao envolvimento, à parceria de todos os movimentos sociais, as entidades que participaram da negociação, da discussão, e que vão continuar, até porque a gestão será compartilhada, né, vereador Basso? Então, sabemos que será muito importante que todos possam auxiliar, e o prefeito só assinará o contrato, então, quando tiver certeza do que os recursos estarão sendo investidos no nosso município. E nós já temos, então, 2 contratos assinados aí que somam 17 milhões de reais de investimento aí através da transposição do Rio Cravo. Então, já é um belo início, um belo passo, que com certeza aí no futuro aí teremos um resultado muito positivo. Então, está de parabéns o Poder Público Municipal na parceria aí, na continuidade do trabalho com a Corsã e também na parceria com o Estado aí para fazer um grande investimento no nosso município. Solicito aqui, então, como líder do governo, voto favorável, então, ao projeto de lei número 189. Obrigado, vereador Lucas. Com a palavra, vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores,
veio a essa tribuna exatamente para também comentar a respeito desse projeto de lei, que de certa forma ele é um projeto de convênio de cooperação com a Companhia Estadual do Corsan, e esse vereador que sempre defendeu, acima de tudo, a instituição estatal, né, a coisa pública, de uma certa forma entendemos então a necessidade de nós aprovarmos esse projeto, até para que o município também possa, junto, agilizar, inclusive na desapropriação, nas desapropriações das áreas aonde passará a rede que vai fazer a transposição do Rio Cravo. E dizer até, e deixar bem registrado aqui, senhor presidente, senhores vereadores, para que daqui um pouco, logo lá adiante, esta casa não seja acusada, né, daqui um pouco, de omitir ou até mesmo não votar projetos dessa tamanha envergadura, no sentido, é um projeto singelo, mas lá adiante ele dá um resultado muito maior e muito grande. Então é importante saber disso, até porque nós daqui um pouco poderemos, logo adiante, estarmos de novo avizinhando aí uma seca, não é verdade? Por que não? Eu acho que essa é a questão. Daqui um pouco nós vamos estar com um problema de estiagem de novo, e nós esperamos, e acredito que deste governo tem tido a coragem de discutir com a Corsan e fazer com que esse investimento venha, mas que venha urgente para o município de Erechim, né? Então, eu acho que, de uma certa forma, sempre defendemos isso, entendemos que o governo municipal tem tido a capacidade de negociar, inclusive, de ampliar os recursos que serão investidos no município de Erechim. Portanto, este projeto também é mais um, né, deles que vem exatamente para ampliar essa negociação, que seja mais rápido possível, né, para daqui um pouco nós não termos problemas logo adiante com o abastecimento de água novamente no município de Erechim. Então, entendo que desta forma, nós que somos legisladores, somos representante legítimo da comunidade de Erechim, que possamos então aprovar este projeto, que é mais um passo, né, para que nós possamos dar mais um passo adiante, para que possamos, de uma vez por todas, resolver definitivamente esta questão do abastecimento de água no município de Erechim. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Hernani Mello. Eu volto só para concluir o meu raciocínio e dizer que o processo licitatório da transposição do Rio Cravo já foi aberto. O contrato com a Corsan não foi assinado ainda, porque o prefeito municipal está esperando a Corsan dar a ordem de serviço para iniciar a obra. Aí sim, assinar o contrato. E eu já acho justo isso. Por quê? Nós ficamos muitos anos à mercê da empresa, uma empresa pública, como defende o vereador Basso, e eu também defendo as empresas públicas, desde que as empresas públicas cumpram com a sua obrigação, porque senão não tem o porquê ser pública e não cumprir. Empresa pública é bom, é ótimo, temos que mantê-las, desde que elas cumpram com as suas obrigações. E a Corsan não vinha, ao longo do tempo, cumprindo. Acho que essa casa deu uma contribuição muito grande na época, quando, através de audiências públicas, através do debate, foi trazida a direção da Corsan até esta casa e, juntamente com a comunidade, foi colocado esta pressão, digamos assim, para que a Corsan entendesse que todo esse dinheiro arrecadado aqui no município de Erechim ficasse investido aqui no município de Erechim, não fosse para um caixa único, onde fosse distribuído em outros municípios que tinham problema de defasagem. Então, nós ficamos muitos anos à mercê da boa iniciativa e da boa vontade da direção da Corsan. Hoje mudou de figura. Hoje a Corsan, por esse novo contrato que nós já tivemos a oportunidade de ver uma minuta, vai deixar um percentual do faturamento aqui investido. Lógico que a empresa tem os custos de mão de obra, de equipamento, isso é justo, mas também busca-se o dinheiro para iniciar a obra da transposição do Rio Cravo. E é isso que nós queremos. Queremos que quando nós formos acometidos de problemas de natureza climática, nós abrimos a nossa torneira e vamos ter a água disponível, que é um bem essencial. E que também, a médio e a longo prazo, a gente possa ter o tratamento de esgoto, esse tão importante tratamento do esgotamento sanitário.
Não podemos mais pensar em ter uma cidade avançada, em ter uma cidade para que as futuras gerações possam continuar, sem que hoje nós iniciamos o processo do esgotamento sanitário. Não se pode construir nada se nós não pensarmos na nossa base, que é investirmos no esgotamento sanitário, nas questões de saúde, principalmente. Então, fica aqui, senhor presidente, eu acho que foi bom nós levantarmos esse assunto novamente para que a gente possa reacender este assunto e que a gente possa estar atento a todos os passos entre município, entre Corsã, e para que venha um contrato que venha legitimamente beneficiar a comunidade na forma coletiva, na forma como um todo. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Justificativa de voto. Em votação, vereadores que concordam que o presente projeto de lei permaneça como estão, quem discorda se manifeste. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Solicito ao vereador primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei número 195/2011. Projeto de lei 195/2011. Autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar convênio com o Clube Agrícola Esportivo e Recreativo Progresso, visando repasse de recursos para auxiliá-lo na reforma do campo de futebol e subsidiá-lo na aquisição de materiais diversos. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a firmar convênio com o Clube Agrícola Esportivo e Recreativo Progresso, visando repasse de recursos para auxiliá-lo na reforma do campo de futebol e subsidiá-lo na aquisição de materiais diversos. Parágrafo único. A cópia do convênio de que trata o caput desse artigo será encaminhado à Câmara Municipal de Vereadores em até 30 dias após a data de sua assinatura. Artigo 2º. Os recursos financeiros totalizam o montante de R$10.000 a serem repassados integralmente após a assinatura do convênio. Artigo 3º. As despesas decorrentes da presente lei serão atendidas através das seguintes dotações orçamentárias. Gabinete do prefeito e serviço de apoio, orçamento participativo e auxílios. Artigo 4º. O Clube Agrícola Esportivo e Recreativo Progresso deverá prestar contas ao município dos recursos recebidos através de relatório circunstanciado das atividades desenvolvidas devidamente atestado pelo gestor do convênio em até 30 dias após o término da vigência do convênio, em conformidade com a Lei Municipal 2.661, de 94, e suas alterações, e também com o Decreto número 3.146/2006, e suas alterações. Artigo 5º. Revogam-se as disposições em contrário. Artigo 6º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 23 de setembro de 2011. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Parecer técnico, Comissão de Justiça e Redação. Parecer constitucional, vereador relator Hernani Melo. Comissão de Desenvolvimento Social, parecer técnico, vereador relator Carlinhos Magrão. Parecer favorável. Comissão de Economia, Finanças e Orçamento, parecer técnico. Parecer favorável, vereador relator Lucas Roberto Farina. Lido, presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão o projeto de lei número 195/2011, projeto de lei executivo. Com a palavra, vereador Lucas Farina, vereador José da Cruz, vereador César Augusto Caldarte. Encerradas as inscrições em discussão. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade que nos acompanha, nesse momento também cumprimentar aqui os representantes da comunidade, então, do Clube Agrícola Esportivo e Recreativo Progresso, mais conhecido como Escola Branca, na pessoa do Osmar Serafim, sua esposa, os demais representantes da comunidade, dizer que este projeto de lei, então, que vem oriundo do Poder Executivo para repassar recursos, subvenção a esta comunidade, através de uma conversa feita, então, da comunidade com o prefeito municipal, também orçamento participativo, até porque nós tivemos a oportunidade de visitar aquela comunidade, também o vereador José da Cruz, vereadora Vânia, sei que esteve também visitando a comunidade após o temporal ocorrido, então, no início do mês de agosto. E nós lá podemos ver que talvez uma das comunidades mais atingidas pelo temporal. Então, uma situação muito séria lá, caíram muitas árvores, destruíram com a tela do campo, com vestiário, com caixa d'água, com... Então, uma destruição muito grande que aconteceu na comunidade. Nós sabemos que a comunidade lá estava participando do campeonato de futebol de campo, teve que emprestar, né, Serafim, o campo de outras comunidades para não deixar de participar do campeonato.
Então, na verdade, houve uma conversa com o Poder Público Municipal e também com o Orçamento Participativo, e através deste projeto de lei, então, está se adiantando um valor de R$10 mil, que eles já tinham decidido por outra demanda, então, para o Orçamento Participativo do ano que vem. Então, se adianta R$10 mil para que eles possam, então, reformar, então, lá a sede da comunidade, lá suas estruturas, e para dar continuidade ao trabalho que a comunidade vem desenvolvendo e participando de todas as atividades e campeonatos realizados pelo município. Então, cumprimentar aqui a comunidade, dizer da nossa satisfação em aprovar o projeto, mesmo seja por uma situação complicada e triste, né, em função do temporal, mas dizer da nossa satisfação, até porque a comunidade continua firme, a gente conhece o trabalho que a comunidade desenvolve, participa das atividades, seja do futebol, do jogo de bocha, então, sempre está presente. E, mais uma vez, fazer referência, né, à oportunidade que se tem de dialogar com o governo através do orçamento participativo, essa ferramenta democrática, né, onde as pessoas decidem o que querem, né, o que é mais importante para a sua comunidade. E de uma forma voluntária e gratuita. Então, está de parabéns à comunidade e está de parabéns ao Poder Público por fazer essa parceria e mandar o projeto de lei, que essa casa tem sido sempre muito parceira, principalmente quando se trata de auxílio às nossas comunidades, associações e entidades do nosso município. Então, mais uma vez, agradecer e solicitar aqui aos vereadores o voto favorável a esse projeto de lei, para que a gente possa, então, estar auxiliando aqui a comunidade lá da Escola Branca a dar continuidade aos seus trabalhos. Então, senhor presidente, era isso que tinha para falar do projeto de lei. Obrigado, vereador. Não tinha visto os Marta escondido mesmo. Um grande abraço. Grande batalhador da comunidade, Escola Branca. Com a palavra, vereador José da Cruz. Escondeu? Senhor presidente, senhores vereadores, de uma certa forma, este vereador, até como líder comunitário, gosta de fazer exatamente o comentário e a discussão de projeto dessa natureza. Quero aqui cumprimentar Osmar Serafim e a direção da associação lá do Clube Agrícola Esportivo e Recreativo Progresso. Em nome dele, cumprimentar toda a comunidade lá da Escola Branca e dizer que esses são projetos que, de fato, eu sempre tenho dito que no momento em que o município, né, o Poder Executivo investe em recursos nessas áreas, com certeza absoluta, tem mais economicidade. Eu sempre tenho dito que quando se investe na comunidade, senhor presidente, com certeza você consegue fazer com que a comunidade se sinta valorizada acima de tudo. Aliás, a Escola Branca tem sido valorizada, até porque por este Poder Executivo, por essa administração, até porque foi feita uma reforma também no salão comunitário, mas depois do problema que aconteceu do vendaval em agosto, claro que precisa sofrer mais algumas alterações. Mas dizer que esses recursos, ele gera economicidade para o município de Erechim, porque eu tenho dito que se você partir para uma licitação pública para ajudar a comunidade X ou Y, com certeza o município gastaria muito mais recursos, né, do que investir lá na comunidade no sentido do trabalho voluntário. Olha como é importante esse trabalho voluntário. E por isso que o município tem que investir, porque a gente tem percebido que nós precisamos mais voluntariados ainda. Eu tenho visto, inclusive, Serafim, que a gente tem percorrido nos bairros, na cidade, fazendo a eleições de novas diretorias, onde nós estamos com dificuldades de encontrar pessoas que se dispõem a servir. Porque, de uma certa forma, para servir, precisa ser valorizado. E para ser valorizado, você tem que ter o apoio constantemente do Poder Público Municipal. Senão a coisa não tem muito nexo e você acaba sofrendo algumas consequências. Até porque a comunidade nos cobra lá no local. Então eu tenho dito, ou seja no bairro, ou seja lá na comunidade do interior, mas a comunidade cobra. Por isso, nós precisamos sim de incentivar esse tipo de ações, incentivar o voluntariado, incentivar as comunidades, incentivar os bairros, as comunidades do interior, para que elas possam também se sentir valorizada, incentivada
pelo poder público para, através de recursos, que mínimo que seja é 10 mil reais, mas esses 10 mil reais vai servir, e muito, exatamente para a reforma lá e a construção do campo, enfim, do cercamento, as coisas que realmente foram destruídas pelo temporal. Então era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Esse vereador vota favorável a esse projeto, por entende da importância dele, porque a comunidade vai fazer, com certeza, a valorização, né, destes 10 mil reais recebidos, que poderia, com tranquilidade, se for daqui um pouco licitação e outros bichos mais, com certeza triplicaria este valor. Então a comunidade acaba economizando, né, no sentido da valorização, principalmente na construção, dando também a sua parcela de contribuição à comunidade de Erechim. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores, especialmente a comunidade lá da Escola Branca. Obrigado, vereador José da Cruz. Último inscrito em discussão, vereador César Augusto Caldarte. Senhor presidente, senhores vereadores, eu quero saudar o vereador Jonas, que assume na noite de hoje. Quero saudar os servidores da casa, os veículos de comunicação que estão aqui presentes, a família Camargo, que está aqui presente ainda. Quero também saudar os servidores da Prefeitura Municipal aqui presentes, os alunos e professores da FAI. E também quero saudar aos telespectadores do Canal 16, internautas que nos acompanham. E, em especial, eu quero, na pessoa do Osmar Serafim, saudar toda a direção aqui da Escola Branca, né, que nunca vai sair da cabeça a Escola Branca, mesmo que troque o nome sempre, mas sempre vai ficar a Escola Branca. Né. Quero saudar, na sua pessoa, Osmar, quero saudar toda a nossa comunidade lá daquela localidade. Eu venho à tribuna, senhor presidente, mesmo porque é redundante tudo aquilo, né, que vamos falar, aquilo que o vereador Lucas falou, aquilo que o vereador José da Cruz falou, e com certeza absoluta, todos os vereadores que viriam à tribuna diriam a mesma coisa. Mas eu venho mais, Osmar, é para dizer para a comunidade que está aqui presente, para os telespectadores, do meu sentimento, né, da importância que nós temos que dar a esse valor, que, como falou o vereador Lucas, que é uma antecipação do valor do orçamento participativo, a importância que esses 10 mil reais vai fazer para a comunidade da Escola Branca. E eu venho à tribuna também para dizer, porque fui interpelado a respeito do assunto, 10 mil reais para a Escola Branca, quanto vocês estão dando por habitante? Eu digo, não me interessa quanto que nós estamos dando por habitante da Escola Branca, o quanto nós estamos dando para as pessoas que moram na Escola Branca. O importante é que nós estamos oferecendo alguma coisa daquilo que nós temos aqui na cidade, lá para o interior, para que a gente, que os senhores e senhoras, tenham condições de oferecer alguma coisa a mais daquelas pessoas que estão vindo, que nasceram lá e que daqui um pouco vão querer vir para a cidade, porque lá não oferece o que nós temos aqui. Então, qualquer coisa que for feito lá, e se através desses 10 mil reais nós conseguirmos manter um dos seus filhos, um dos filhos da Escola Branca, lá trabalhando com seus pais, para nós já é uma vitória. Já é uma grande vitória. Então, um campo de futebol, quer dizer, 10 mil, não é todos os 10 mil que vai ser investido no campo de futebol? Talvez 5, 6, 7, 8? Eu tenho certeza que aquilo que falou o vereador José da Cruz será muito bem investido. Porque nós temos pessoas lá, pessoas éticas, pessoas de confiança, que vão aplicar muito bem os recursos financeiros vindos do município para aquela comunidade. E eu sei, e a maioria dos vereadores sabe, a nossa comunidade que está aqui sabe também, o trabalho que os senhores e senhoras fazem naquela comunidade, não só lá na Escola Branca, em todas as comunidades aqui do interior do nosso município, a importância do trabalho que os senhores e senhoras fazem é muito mais do que muitas pessoas pensam que fazem aqui. Representa muito mais para o município. Então, muitas vezes é 10 mil, para mim é pouco. Né? Eu não sei quanto que vai ser destinado no projeto do orçamento participativo,
Mas nós temos que investir sim, Osmar. Nós temos que investir nessas comunidades do interior, porque é um compromisso. É um compromisso da Casa Legislativa, dos vereadores, é um compromisso do município e pelo trabalho que os senhores e senhoras desempenham lá naquela localidade. Então está de parabéns, eu acredito que, independente do número de pessoas que vão ser beneficiadas com esses 10 mil reais, vai ser muito bem aplicado. Eu tenho certeza absoluta disso, porque tenho acompanhado o trabalho que os senhores realizam lá, e para mim é uma satisfação dizer que eu sou amigo de vocês e que a gente pode contribuir para que essa comunidade não diminua, para que ela cresça cada vez mais e faça com que, através do que produz lá, faça com que o município arrecade mais e tenha lá uma comunidade que é o exemplo para toda a nossa região. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Encaminhamento de votação. Justificativa de voto. Uma inscrição, vereador Gêmeo José Basso. Senhor presidente, mais vereadores, esse vereador voto favorável e a minha opinião é, já é conhecida aqui nesta casa, em primeiro lugar, de votar favorável em todos os projetos que se faz o debate do orçamento participativo. Eu quero parabenizar esta comunidade por acreditar num projeto implantado nessa cidade chamado orçamento participativo. Pessoal da Escola Branca, quanto os demais bairros desta cidade. Porque, neste momento, é isso que a gente está dizendo. Estamos aí antecipando recursos de um projeto do orçamento participativo que já foi aplicado naquela comunidade outros valores. Porque nós sabemos que vocês multiplicam esses 10 mil reais, eu sei que vocês fazem muito mais do que é isso, e custa muito mais, aquilo que se falou, José da Cruz, custa muito mais barato repassar os recursos do que o município fazer licitação e fazer, porque a comunidade, além de tudo, faz um trabalho social e voluntário. Que, aliás, que é aquilo que nós temos que, daqui uns dias é o bairro da nossa cidade, porque a cidade, graças a Deus, vem crescendo, então trabalhamos para isso. Era isso, senhor presidente, e votamos favorável, esse vereador, voto favorável a esse projeto. Obrigado, vereador. Em votação, vereadores concordam que o projeto de lei número 195/2011 permaneça como estão. Quem discorda, que se manifeste. Aprovado pela totalidade dos senhores, totalidade dos vereadores presentes. Projeto de lei executivo número 204/2011 altera a redação da Lei número 4.989, de 20 de julho de 2011, e da Lei número 3.919, de 9 de dezembro de 2005, que dispõe sobre o quadro de cargos de provimento efetivo e estabelece o plano de carreira dos servidores. Artigo 1º. Fica alterado o artigo 3º da Lei número 3.919, de 9 de dezembro de 2005, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 3º. Denominação da categoria funcional fiscal, sanitário e ambiental. Número de cargos, 10. Padrão, 19. Artigo 2º. Fica alterada a nomenclatura do cargo de fiscal sanitário para fiscal sanitário e ambiental, bem como a escolaridade do cargo em questão, modificando a redação do anexo 1 da Lei número 3.919/2005, que passa a vigorar conforme as especificações constantes no anexo desta lei. Artigo 3º. Fica alterado o artigo 22 da Lei número 3.919, de 9 de dezembro de 2005, que passa a vigorar com a seguinte redação, excluindo do quadro de cargos em extinção o cargo de guarda sanitária e de meio ambiente. Artigo 22. Agente executivo, 9 cargos, padrão 9. Agente executivo 1, extinção, 10 cargos, 9, padrão 9. Agente executivo de grau médio, 3 cargos, 9, padrão. Ajudante de artífice, 4, número de cargos 4, padrão 3. Analista técnico 1, fisioterapeuta, bioquímico, psicólogo e fonoaudiólogo, número de cargos 4, padrão 18. Atendente de creche, número de cargos 17, padrão 3. Auxiliar de assistente social, número de cargos 4, padrão 6. Auxiliar executivo, número de cargos 11, padrão 5. Auxiliar técnico, número de cargos 1, padrão 11. Desenhista, número de cargos 1, padrão 14. Gari, número de cargos 11, padrão 3. Marteleiro,
número de cargos 2, padrão 6, médico, número de cargos 10, padrão 18, merendeiro ou merendeira, número de cargos 26, padrão 3, mestre de obras, número de cargos 2, padrão 14, operador de máquinas pesadas, número de cargos 25, padrão 8, auxiliar de enfermagem, número de cargos 19, padrão 7, guarda municipal 3, número de cargos 2, padrão 12, zelador ou zeladora, número de cargos 91, padrão 3. Artigo 4º, a categoria funcional de guarda sanitária e de meio ambiente passa a ser denominada fiscal sanitário e ambiental. Artigo 5º, revoga-se as disposições em contrário, em especial os artigos 3º e 4º da Lei nº 4.989, de 20 de julho de 2011. Artigo 6º, esta lei entra em vigor na data de publicação, Prefeitura Municipal de Erechim, 13 de outubro de 2011. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Comissão de Justiça e Redação, parecer técnico. Relator, vereador Lucas Roberto Farina, parecer constitucional. Aprovado pela comissão. Coloca em discussão o projeto de lei 204/2011. Encaminhamento de votação. Discussão? Discussão com a palavra o vereador César Augusto Caldarte. Vereador Lucas, encaminhamento. Pode ser encaminhamento também? Pode ser. Então passamos, solicito à mesa que anote o tempo de encaminhamento. Não era necessário nós virmos à tribuna discutir esse projeto de lei, mesmo porque eu acredito que os servidores da área já tenham discutido com muita propriedade, tanto com a Secretaria do Meio Ambiente como a Secretaria de Saúde. Mas eu venho à tribuna para dizer também que quando nós analisamos esse projeto, e eu disse, me recordo muito bem aqui na oportunidade, que nós deveríamos ampliar essa discussão e que não votássemos aquele projeto naquela oportunidade, mas no momento acredito que fui convencido de que já havia tido uma discussão da Secretaria do Meio Ambiente, com a Secretaria da Saúde e os servidores, tanto de uma como de outra secretaria, porque quando houve a discussão do projeto de lei que deu origem à Lei 4.989/2011, que foi feita dia 1º de julho e foi aprovada aqui no dia 18 de julho desse ano de 2011, não foi incluso a área ambiental que, com aquela lei, ficou sem a fiscalização apropriada. Desta forma, então, como está sendo proposto hoje, a alteração da categoria funcional para fiscal sanitário e ambiental, ela vai passar a abranger as duas áreas que são fiscalizadas pela mesma categoria. Então, o que a gente discute hoje não é a questão do projeto de lei em si. O projeto de lei em si foi discutido com os servidores, foi discutido com os secretários das duas áreas, mas a questão do tempo que nós perdemos, né, de julho, a lei foi publicada possivelmente dia 18, dia 20, 22, 23 de julho desse ano, quer dizer, o tempo que nós perdemos de lá até aqui, todo o material que nós gastamos, o tempo e a massa encefálica, quer dizer, que se gastou, até prejuízo para as próprias secretarias, os próprios servidores, os secretários, tanto da saúde como o secretário do meio ambiente, como o secretário de administração. Então, essas questões que nós tínhamos que ter debatido lá para evitar julho, agosto, setembro, outubro, 4 meses, evitar todo esse trabalho que foi feito, poderia ter se evitado lá no mês de julho. Então, eu acredito que aqui, com o que está sendo proposto, com esse projeto de lei, vem atender aquilo que os servidores querem, aquilo que a prefeitura quer, mas o importante de tudo isso é reconhecer, né? Tem que ser grande para reconhecer que houve equívocos e que está sendo corrigido. Então, por isso que eu venho aqui parabenizar o Executivo Municipal, o Secretário do Meio Ambiente, o Secretário de Saúde, e o Secretário de Administração e o Prefeito Municipal, que tiveram a grandeza de reconhecer que houve um equívoco e hoje está sendo reposto aquilo que se alterou inadequadamente naquela oportunidade. Muito obrigado, presidente.
Obrigado, vereador. A palavra, vereador Lucas Farina. Na verdade, nós estamos corrigindo um erro, né? Extinguiram o cara. Não, vereador, não foi dos vereadores, com certeza. Vereador presidente, vereadores, realmente concordar com o vereador César e reconhecer, eu acho que tem que ter essa humildade, sim. Depois de uma conversa, já cumprimentando aqui os representantes, os guardas, agora fiscais, então, sanitários e ambiental, que na época, então, através da lei, tinham passado a ser denominados de fiscal sanitário e não tinha a palavra ambiental. E eles exercem a função vinculadas às duas secretarias, então, a Secretaria de Saúde e a Secretaria de Meio Ambiente. Então, funções das duas secretarias. Então, passa-se agora então, a incluir também a palavra ambiental. Também, numa conversa feita entre os servidores públicos com o prefeito municipal, com a equipe das secretarias, então se chegou ao entendimento de que o cargo não estaria mais em extinção. Então, estamos corrigindo isso também. Então, o cargo então, de guarda sanitário e de meio ambiente então, não está mais na lei então, como cargo em extinção. Então, fazendo também esta correção através do projeto de lei. Então, o importante é reconhecer aqui e dizer, parabenizar o Poder Executivo por atender a demanda aqui dos representantes, aqui dos funcionários públicos que fazem parte desse serviço tão importante para o nosso município, que é a fiscalização tão necessária então, para nós termos uma qualidade aqui de vida no na nossa cidade. Então, cumprimentar aqui e cumprimentar os funcionários pela disposição de ir ali negociar com o governo municipal, então reconhecendo aqui o poder público por então atender a demanda aí e os direitos então dos funcionários públicos. Então, vereador César, quero concordar contigo e reconhecer então que houve sim talvez em algum momento uma falha, mas que está sendo corrigida aqui com o apoio e a parceria dessa casa legislativa. Então, era isso, senhor presidente. Obrigado, vereador. Justificativa de voto. Encaminhamento, vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores, mais para cumprimentar a categoria que está aqui presente, porque eu sempre tenho dito que a união é que faz a força. Acho que a partir do momento que você consegue trabalhar nesse sentido, você consegue também fazer alguns avanços. De certa forma, só dizer também que esta casa só aprovou o projeto que vem oriundo do Poder Executivo. Portanto, as agentes fiscal tiveram a capacidade de se unir, de se reunir e se unir em torno de uma reivindicação e ela foi, de certa forma, atendida aqui pelo Poder Executivo Municipal, que teve a humildade, né, e a grandeza de reconhecer o erro. Foi um erro, de certa forma, e nós aprovamos aqui nesta casa. Mas deixar bem claro que, de uma forma que esta casa aprovou o projeto que vem oriundo do Poder Executivo, assim como o vereador Caldati mencionou, o vereador Lucas também, entende? Então, o que mais dá para entender aqui, até pelo trabalho eficaz que essas agentes fazem, né, fiscal, embora muitas vezes mal compreendidas, né, ou compreendidos, mas, de certa forma, nós, enquanto legisladores, nós temos que primar pela lei, né, pela legislação acima de todas as coisas. Mas o importante é que se pensa na saúde pública dos munícipes, dos cidadãos. Então, parabéns pelo trabalho que vocês desenvolvem na cidade de Erechim e parabéns também por entender injusta e agora buscaram, de fato, coibir aí, ou até mesmo avançar no objetivo de justiça, no que tange à categoria. Então, quero, de certa forma, dizer que somos totalmente favoráveis a este projeto, por entender que, de uma certa forma, estaria um cargo em extinção, né, e que, na verdade, poderia, daqui um pouco, não, poderia sim estar em desvio de função também, né, o cargo. Então, acho que, de qualquer maneira, foi bem entendida pela administração o equívoco e também bem compreendida e também bem unida a categoria que foi em busca dessa alteração, que, queira ou não, foi um erro grotesco, né, feito, e agora, ainda bem que o papel se corrige, né,
e esta casa também ter a humildade de voltar atrás e votar com certeza favorável a este projeto de lei que vem em benefício da categoria. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Obrigado, vereador. Esse não é, vereador José da Cruz, tem razão, concordo com as suas palavras, mas muito se faz também da forma afogada que está vindo os projetos para a Câmara. Eu estou no papel da presidência, não estou participando das comissões, mas eu acho que nós temos que desenvolver um trabalho muito maior dentro das comissões. E também tem um outro projeto que nós temos que corrigir, que veio com problemas, que está causando problemas dentro da Prefeitura Municipal, que é a questão da interpretação, eu não me recordo o número da lei, uma lei de 94, no qual das construções, regularização de construções. Está dando muito problema na Prefeitura, veio de uma forma errada aqui para a Câmara, e foi aprovada para os senhores vereadores. A lei original de 94, mas a interpretação desta lei foi agora. Faz alguns meses que foram aprovados e está dando um problema lá. Então nós estamos no aguardo para solucionar esse problema, que muitas pessoas no município de Erechim estão aguardando esta definição de uma forma correta dessa lei. Do plano diretor, correto. Que permite que as pessoas façam as regularizações. Então coloco em votação o projeto de lei número 204/2011. Vereadores, concordam, permaneçam como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores. Solicito ao vereador secretário que proceda à leitura do projeto de lei legislativo número 31/2011. Projeto de lei legislativo 031/2011. Dispõe sobre a vedação para nomeação de cargos em comissão no âmbito do Poder Legislativo e Executivo no município de Erechim e da outras providências. Artigo 1º. Fica vedada a nomeação para o cargo em comissão no âmbito dos órgãos do Poder Legislativo e Executivo de pessoas que estejam incluídas nas seguintes hipóteses que objetivam proteger a probidade e a moralidade administrativa. 1. Os que tenham contra sua pessoa representação julgadas procedentes pela Justiça Eleitoral em decisão transitada em julgado ou proferida por órgão colegiado em processo de apuração de abuso do poder econômico ou político, desde que a decisão até o transcurso do prazo de 6 anos ou pelo prazo de condenação se maior. 2. Os que forem condenados à suspensão de direitos políticos em decisão transitada em julgada ou proferida por órgão judicial colegiado por ato doloso de improbidade administrativa que importe lesão ao patrimônio público e enriquecimento ilícito, desde que a condenação ou o trânsito em julgado pelo prazo de 6 anos a contar do cumprimento da pena ou pelo prazo de suspensão dos direitos políticos se maior. 3. Os que forem condenados por decisão transitada em julgado ou proferida por órgão judicial colegiado, desde que a condenação até o transcurso do prazo de 6 anos após o cumprimento de pena ou pelo prazo da condenação se maior. 4. Os detentores de cargo na administração pública direta, indireta ou funcional que beneficiem a si ou a terceiros pelo abuso do poder econômico ou político que forem condenados em decisão transitada em julgado ou proferida por órgão judicial colegiado, desde que a decisão até o transcurso do prazo de 6 anos ou pelo prazo de condenação a maior. Cinco, os que forem excluídos do exercício da profissão por decisão sancionatória do órgão profissional competente em decorrência da infração ético-profissional pelo prazo de 6 anos, salvo se o ato houver sido anulado ou suspenso pelo Poder Judiciário. 6. Os que forem demitidos do serviço público em decorrência do processo administrativo ou judicial pelo prazo de 6 anos, contados da decisão, salvo se o ato houver sido suspenso ou anulado pelo Poder Judiciário. 7. Servidores públicos que forem aposentados compulsoriamente por decisão sancionatória ou que tenham perdido o cargo por sentença ou que tenham pedido exoneração ou aposentadoria voluntária na pendência de processo administrativo disciplinar pelo prazo de 6 anos, contados da decisão. 8. A pessoa física e os diretores de pessoas jurídicas responsáveis por doações eleitorais tidas como ilegais, por decisão transitada em julgado ou proferidas por órgão colegiado
da Justiça Eleitoral pelo prazo de 6 anos, contado da data da decisão. 9. Os que forem condenados em decisão transitada em julgado ou proferida por órgão judicial colegiado, em razão de terem desfeitos ou simulados desfazer vínculos conjugal ou união estável, ou a união estável para evitar caracterização de inelegibilidade pelo prazo de 6 anos após a decisão que reconhecer a fraude. 10. Os agentes políticos que renunciarem seus mandatos desde o oferecimento de denúncia suficiente para autorizar a abertura de processo por infringência ao dispositivo da Constituição Federal, Estadual ou Lei Orgânica Municipal, pelo prazo de 6 anos a contar da renúncia. 11. Os agentes políticos que perderem seus cargos eletivos por infringência ao dispositivo da Constituição Federal, Estadual ou Lei Orgânica, no período de 6 anos a contar da data da decisão. Parágrafo único. A vedação prevista no inciso 3 do artigo 1º não se aplica aos crimes culposos e àqueles definidos em lei como de menor potencial ofensivo, nem os crimes de ação penal privada. Artigo 2º. Caberá ao Poder Executivo Municipal e ao Poder Legislativo, de forma individualizada, a fiscalização de seus atos em obediência à presente lei, com a possibilidade de requerer aos órgãos competentes informações e documentos que entender necessário para o cumprimento das exigências legais. Artigo 3º. Para o cumprimento do disposto nesta lei, o ocupante de cargo em comissão deverá, antes da posse, declarar por escrito que não se encontra inserido nas vedações previstas na presente lei e, em caso de posteriormente ocorrerem, deverá comunicar imediatamente à autoridade municipal. Artigo 4º. O prefeito municipal e o presidente da Câmara Municipal de Vereadores, no prazo de 120 dias contados da publicação da lei, exigirão a declaração prevista no capítulo do artigo 3º, tomando as providências cabíveis sob a pena de responsabilidade. Artigo 5º. Revogam-se as disposições em contrário. Artigo 6º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala das sessões, 30 de agosto de 2011. José Rodolfo Mantovani, vereador do Partido Progressista. Comissão de Justiça e Redação. Vereador relator, vereador Hernani Melo. Parecer constitucional. Acompanha também o projeto parecer do assessor jurídico desta Casa Legislativa. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão o projeto de lei legislativo número 31/2011. Com a palavra, vereador autor do projeto, vereador José Rodolfo Mantovani. Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar também aqui a família Camargo, que foi, já se retirou, mas registrar o nosso respeito à família Camargo, que foi hoje homenageada pelo vereador José da Cruz. Quero também cumprimentar o vereador Jonas Hart, que hoje toma posse e tem a sua primeira experiência aqui na Câmara de Vereadores de Erechim, e eu espero que não seja a última, que o senhor retorne e contribua com essa casa, com o seu saber, com a sua participação. Também faria um reconhecimento, e eu faço, mesmo não estando mais presente aqui, os moradores da Escola Branca, que tiveram também hoje um projeto que beneficia essa comunidade muito importante e que, sem sombra de dúvida, vai auxiliar de forma decisiva na manutenção e nas melhorias ali presentes. E uma saudação toda especial à professora Fabiana Tonin Cavani, que está hoje aqui acompanhando esta sessão legislativa com os alunos do curso de administração da FAI, a quem cumprimento e desejo sucesso na sua caminhada, na carreira que os senhores escolheram, e que os senhores efetivamente sejam muito felizes, encontrem o que buscam nesta profissão, e contribuam com o desenvolvimento do nosso país, do nosso estado, do nosso município. Sejam todos muito bem-vindos. Os senhores tiveram sorte hoje, senhores alunos, porque nós temos uma sessão muito variada hoje. Nós tivemos nome de rua, nós tivemos projetos executivos, nós temos agora um projeto que é oriundo do Poder Legislativo. Na sequência, nós teremos, então, a votação
da concessão de dois títulos de cidadão erechinense, que é um procedimento todo diferente de votação, e na sequência a discussão dos requerimentos, dos pedidos de providência, e depois o espaço político, que é onde, então, destinado ao debate livre dos temas que interessam aos vereadores. Se me permite, vereador Mantovani, o único projeto de lei que é voto secreto aqui no Poder Legislativo, que é de nome... dando cidadão erechinense. É isto, que é o único projeto de lei que recebe o voto secreto, muito bem lembrado pelo nosso presidente, que é a concessão de títulos de cidadão erechinense, e os senhores terão a oportunidade de logo em seguida acompanhar. Bem, eu venho a essa tribuna, senhores, para defender, justificar e também pedir o voto favorável dos meus colegas de um projeto de lei de nossa autoria, que é denominado de ficha limpa. É um projeto de lei que visa, que tem por objetivo... um objetivo diferente daquele projeto de lei que os senhores estão acostumados e acompanham nas discussões no cenário nacional, aquele que está lá na Câmara dos Deputados em Brasília. Aquele projeto de lei, ele tem por objetivo vedar, impedir, dificultar a participação de pessoas em pleitos eleitorais, pessoas que tenham contra si decisões julgadas e que foram condenados e tenham contra si decisões transitadas em julgado e que ficam impedidos de concorrer a cargos eletivos. Este projeto que nós estamos discutindo hoje e que esperamos aprová-lo, senhoras e senhores, é diferente. Esse projeto, a nível municipal, ele tem por objetivo vedar, impedir a contratação pela Prefeitura Municipal e também pela Câmara de Vereadores de pessoas que tenham contra si, que tenham contra ela, acusações, enfim, processos judiciais transitados e julgados, e que, por serem transitados e julgados, resultaram em condenação. Então, estas pessoas ficam impedidas de serem contratadas pelo Poder Executivo e pelo Poder Legislativo em cargos comissionados, em cargos de CCs, que são aqueles cargos que são de livre nomeação tanto do prefeito municipal como do presidente da Câmara de Vereadores. O objetivo desse projeto? O objetivo desse projeto é ir ao encontro da legalidade, da eficiência, da moralidade legislativa, das transparências dos atos legislativos. Este é o objetivo desse projeto. E nós entendemos, senhores vereadores, que adotar medidas neste sentido, que vão ao encontro de uma administração democrática, com transparência, com moralidade dos seus atos, essas medidas vão ao encontro do desejo da sociedade, vão ao encontro do que as pessoas querem que efetivamente os gestores públicos façam, o que as pessoas, o cidadão comum, quer dos seus representantes na gestão pública. É um procedimento simples, e hoje é uma noite de projetos simples, já mencionados na anterioridade, para os meus colegas que me antecederam, e que efetivamente auxiliam, mudam a vida das pessoas, como foi o caso do projeto da Corsã. Quem ganha com um projeto desse? Todos ganham com um projeto desse. Todos ganham com um projeto que faz esta vedação de contratação de pessoas que tenham contra si ações transitadas em julgados. Porque nós precisamos, nós temos que buscar, senhor presidente, senhores vereadores, cada vez mais valorar, cada vez mais prestigiar, cada vez mais valorar o homem público íntegro, que não envolvido em ilícitos, porque um homem público envolvido em ilícitos em nada contribui. Então, o objetivo desse projeto é este, é valorizar as pessoas de bem, é dar oportunidade de trabalho nos cargos em comissão, nos cargos de confiança, de livre nomeação, às pessoas de bem. Porque a sociedade quer se aproximar das pessoas de bem. A sociedade não quer se aproximar mais das pessoas que tenham contra si qualquer tipo de problema. Para concluir, senhor presidente, portanto, senhores vereadores e público que nos assiste, que nos acompanham aqui, esse projeto tem um caráter de cidadania muito forte. Ele tem um caráter de moralidade muito forte. E ele, sem dúvida nenhuma, será justo e será eficiente e será muito bem utilizado no nosso município, por todos os tempos. É importante que se diga, não é um projeto feito para atender a esta administração que hoje faz a gestão do nosso município, ou que hoje faz a gestão da Câmara de Vereadores. Uma lei
após sancionada, publicada, se torna perene. E vai nortear os princípios e as ações de todos os futuros administradores de Erechim e também desta Casa Legislativa, enquanto ela vigir e enquanto, evidentemente, ela estiver vigindo, enquanto ela não for revogada. Portanto, me parece ser um projeto de lei que vai ao encontro das necessidades, que vai ao encontro, senhores vereadores, dos desejos da população erechinense, dos desejos do povo brasileiro, e então, por ir ao encontro dos desejos do povo e da população erechinense, me parece justo a sua aprovação e a sua implantação. Peço aos senhores vereadores o voto favorável a esse projeto de lei. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Hernani Melo. Nobre presidente, vereador Marcelo de Moliner, meus colegas vereadores, mais uma vez, aproveitando esta oportunidade, cumprimentar a comunidade de Erechim, que nos acompanha através da TV Câmara, esta também importante ferramenta de comunicação que pode colocar o que esta casa faz, o que essa casa debate para toda a comunidade, até para as pessoas que não podem comparecer nesse plenário. Eu venho a esta tribuna, senhor presidente, dizer da minha alegria neste momento em ver esta casa que representa legitimamente a comunidade de Erechim, com um número expressivo de pessoas e principalmente de jovens. Por isso eu cumprimento aqui, de público, para que fique registrado nos anais desta casa a ideia dos professores da escola, da FAI, em trazer os alunos até aqui e vocês por aceitar esta proposta de estar aqui. Porque não é fácil, principalmente para vocês jovens, participar e ouvir uma sessão de uma casa que representa a comunidade de Erechim, o poder legislativo municipal, no meio em que nós vivemos hoje, com tanta gente querendo afastar as pessoas da política, e principalmente vocês, os jovens. Isso é algo que nós temos que começar a debater e começar a ver de forma diferente. Por isso a importância de eu estar aqui, vereador Mantovani, como relator desse projeto, dizer algumas coisas desse projeto que é importante dentro do contexto da nossa comunidade, dentro do contexto do país. Mas eu digo também, hoje nós temos uma grande dificuldade de aproximar principalmente os jovens da política. Nós temos algo, a imprensa, ela tem um papel fundamental no processo democrático, fundamental. Mas também a imprensa, às vezes, ela tem uma tendência, principalmente a imprensa nos grandes centros do país. Vamos botar hoje uma Rede Globo, uma Rede Bandeirantes. Se vocês fizerem uma análise hoje de 10 notícias que saem em rede nacional, 10 são de corrupção, 10 são de maus políticos. Eu não estou dizendo que isso não seja verdadeiro, até é verdadeiro. Mas será que não tem, dessas 10, botar 5 ações negativas e 5 ações positivas como essa que nós estamos votando aqui na noite de hoje? Será que a pessoa que está lá, sentada no seu sofá, na sua cadeira, assistindo o Jornal Nacional, não ia poder fazer um discernimento? Bom, tem coisas ruins, mas também tem coisas boas na política. Hoje, a nossa vida, ela é movida pela política. Eu digo e repito, e tenho sido exaustivo nessas colocações, que a questão da saúde de vocês é decisão política, da segurança da nossa cidade é decisão política, da educação que vocês vão ter para poder produzir para esse país, para que é decisão política, tudo é decisão política. Então, esse quesito de afastar as pessoas da política, para mim, é totalmente contrário. Eu não gostaria, eu queria que vocês levassem essa mensagem para vocês, que vocês pudessem refletir sobre isso e se afastar dos maus políticos, da má política. Mas a política em si, ela está na vida da gente e nós não podemos nos afastar, sob pena de nós ficar na mão dos mesmos de sempre. Esses que vocês também combatem e que esta casa também combate. Então, por isso da importância de eu vir aqui nesse momento falar de um projeto importante como esse, que já normatiza a questão dos vereadores, que já normatiza a nossa questão quando vamos concorrer, de nós temos que ter um currículo onde nós não tenhamos esses problemas que o projeto do vereador Mantovani aborda, e nada mais justo, vereador Mantovani, que isso se estender para o funcionalismo público, para que a gente tenha, a médio e a longo prazo, câmaras de vereadores
prefeituras municipais, órgãos estaduais, órgãos federais, com pessoas corretas, com pessoas que tenham a visão pública de administrar o seu setor, o seu município, o seu estado, com a responsabilidade e com a idoneidade que o povo merece. Então eu fico muito feliz e voto favorável a esse projeto, até porque ele está embasado constitucionalmente, porque dá o direito da defesa. O projeto, a pessoa tem que ser condenada, essa condenação tem que ser transitada em julgado. Ela não pode ser uma simples acusação que a pessoa responde um processo e ela não vai poder fazer parte do setor público. Não, ela pode. Se ela for condenada em instâncias superiores, por um colegiado, aí sim ela vai ficar sem a possibilidade de prestar um serviço num órgão público. Então eu fico feliz, senhor presidente, de poder estar aqui, de poder ter sido o relator desse projeto. Acho que soma ações desta natureza, só vem a somar para que a classe política seja vista com olhos diferentes do que vem sendo ao longo do tempo, né? Para que a gente possa resgatar a credibilidade das ações políticas, não da politicagem, essa tem que ficar longe, mas a política leal, aquela que traz benefício para a população, aquela que ajuda no crescimento da nossa cidade, no desenvolvimento da nossa cidade, aquela que ajuda o seu município a crescer, aquela que gera empregos, aquela que dá as mesmas oportunidades para as pessoas que têm e para aquelas que menos têm, essa é a política que nós queremos, é a política que eu quero que vocês levem com vocês e que vocês possam ser disseminadores, multiplicadores dessa ideia, não de se afastar pelo que você vê. E aí entra a questão, vereador Mantovani, muito importante na questão educativa. A educação do nosso país, para mim concluir, senhor presidente, a educação, já dizia o presidente de honra, já falecido do meu partido, Leonel de Moura Brizola, que a educação transforma um país. Tu tendo educação, tu tem conhecimento. Tu tendo conhecimento, você não é cabresteado por ninguém. Você pode assistir uma televisão, você pode ouvir a opinião de uma pessoa, mas você tem a sua própria opinião. Você não vai pelo que os outros lhe impõem ou que lhe oferece. Então é isso. Eu lhe parabenizo, vereador Mantovani, acho o projeto muito interessante e quero aqui dizer, registrar o meu voto favorável a esse projeto. Obrigado, vereador Hernani. Em discussão? Desculpa, encaminhamento de votação. Qual é o vereador Mantovani? Primeiro, para agradecer as manifestações do vereador Hernani Melo, que foi muito feliz na sua análise e foi o relator desse projeto de lei que nós apresentamos, estamos discutindo, certamente aprovaremos, será sancionado, publicado, e a partir daí será lei no nosso município. Agradecer pela sua manifestação, pela sua visão da importância do projeto e pela sua contribuição na relatoria do mesmo. Sem dúvida nenhuma, vereador Hernani Melo, cada vez mais nós precisamos pautar as ações da nossa gestão, as ações dos nossos políticos, pela moralidade, pela ética, enfim, por aquelas pessoas que vão ao encontro do que se deseja a população. E é tão simples o que o povo deseja. É tão fácil atender às expectativas do povo. E eu lhe digo, vereador Hernani Melo, senhores vereadores, senhor presidente, que o ideal era que nem fosse preciso termos projetos de lei como este projeto de lei que estamos discutindo. O ideal é que estas coisas acontecessem ao natural, que não fossem necessários regramentos de lei para impedir, para proibir. Da mesma forma, como não fossem necessários regramentos como o projeto de lei de sua autoria, proibindo fumar em ambientes fechados. O ideal era que não se precisasse disso, porque as pessoas deviam ter o respeito natural e não fumar num ambiente fechado, onde existam, estejam pessoas que não queiram ficar fumando por tabelinha. No entanto, tanto quanto o projeto de vossa autoria que proíbe fumar em ambientes fechados foi necessário para regular, normatizar, infelizmente nós ainda precisamos de um projeto de lei como este, que estou apresentando hoje, para normatizar, para regular e impedir a contratação de quem eventualmente não esteja dentro dos padrões legais que a sociedade espera que a pessoa esteja. Mas eu sou um otimista, vereador Hernani, por natureza, e eu acredito sinceramente que nós ainda estaremos vivos, nós ainda veremos chegar o momento que esses projetos de lei desta natureza acabarão sendo desnecessários pela educação das pessoas.
que sozinhas, por si próprias, saberão como se conduzir e como agir. E aí nós não precisaremos mais legislar e criar normas. A sociedade por si só estará fazendo as suas normas e convivendo com elas de uma forma educada. Como disse o saudoso Leonel de Moura Brizola, a educação modifica a sociedade. E eu espero sinceramente que nós, ainda num breve espaço de tempo, tenhamos a oportunidade, senhores universitários, de observar e ter e ver a nossa sociedade modificada, a nossa sociedade mais exigente, a nossa sociedade mais criteriosa, e mais seletiva também nas suas escolhas. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Hernani Melo. Vereador Mantovani, com a palavra, vereador César Augusto Caldarte. Quero saudar mais uma vez aos universitários acadêmicos da FAE, a professora Fabiana também. E eu venho à tribuna para parabenizar, né, o vereador Mantovani pela iniciativa de ter elaborado esse projeto de lei. Tenho certeza absoluta, vereador, que esse projeto de lei foi muito estudado, muito discutido com amigos seus, com juristas, enfim, uma ampla discussão para apresentar esse projeto. E também parabenizar o vereador Hernani Melo pela sua manifestação na discussão do projeto e pela relatoria do mesmo, que principalmente levando para o lado dos acadêmicos que estão aqui hoje, falou muito bem o vereador Mantovani que não seria necessário um projeto de lei ou uma lei para que as pessoas fossem idôneas, que fossem honestas, né, e que as administrações públicas apenas contratassem as pessoas do bem. Mas, infelizmente, muitas vezes precisam de regras para regulamentar essas questões. A Fabiana foi muito tempo, e ainda trabalha na administração pública, né? Não trabalha mais, né? Mas trabalhou muito tempo e sabe da necessidade. Mas eu venho também para levar para o lado que foi levantado pelo vereador Mantovani, pelo vereador Hernani Melo, das questões que se fala dos bons e dos maus políticos, dizer que os políticos, eles são os verdadeiros agentes de transformação social. Hoje nós estamos aqui como vereadores. Amanhã eu posso não estar, o vereador Lucas Farina pode não estar, mas outros vão estar no lugar meu e dele, ou de qualquer um outro vereador que está aqui presente. Outros vão estar como governador, outros vão estar como deputado federal, estadual e senador. Por que que nós somos agentes de transformação social? Aquele projeto que nós votamos de 10 mil reais aqui para a Escola Branca, nós poderíamos ter rejeitado o projeto. E nós estaríamos fazendo alguma transformação social, assim como outros projetos. Então, nessa questão, e não adianta, sempre vai ter vereador, sempre vai ter governador, sempre vai ter deputado. O que nós temos que fazer é exatamente isso. Saber que nós temos pessoas do bem e pessoas do mal. E tenho a certeza que o mal jamais irá se sobrepor do bem. Então, o que nós temos que fazer é exatamente isso, vereador Mantovani. Fazer com que a cada dia que passa, a gente possa fazer ações para que o bem cada vez cresça mais. Então, é essa mensagem também que eu quero deixar e parabenizar, mais uma vez, o vereador Mantovani pela iniciativa deste projeto de lei. Obrigado, vereador. Justificativa de voto. Em votação, vereadores que concordam com o projeto de lei legislativo número 31/2011, permaneçam como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador primeiro secretário que proceda à leitura do pedido de urgência urgentíssima. Senhor presidente, os vereadores abaixo subscritos amparados na lei orgânica em seu artigo 49-A e no regimento interno, especialmente no artigo 147, vem solicitar a tramitação em regime de urgência urgentíssima dos projetos de decreto legislativo número 005/2011 e 006/2011, suas apreciações na sessão plenária ordinária de 10 de outubro de 2011, tendo em vista a necessidade de aplicação imediata dos mesmos. Sala das sessões, 10 de outubro de 2011. Segue o número de assinatura suficiente para o pedido.
Como tem mais de 5 assinaturas, então o pedido de urgência urgentíssima está aprovado. Então solicito ao vereador, primeiro secretário, que proceda à leitura do projeto de decreto legislativo número 5/2011. Projeto de decreto legislativo 005/2011, outorga título de cidadão independente ao senhor Delcir Sonda. Projeto, artigo 1º, é concedido o título de cidadão independente ao senhor Delcir Sonda. Fica autorizado a mesa diretora a definir a data da sessão solene que outorga o título de cidadão erechinense. Artigo 3º, revogam-se as disposições em contrário. Artigo 4º, esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. Sala das sessões, 10 de outubro de 2011, César Augusto Caldarte, bancada do PR. Parecer técnico, parecer relator à comissão, parecer constitucional. Lido, presidente. Agora, então, conforme a nossa lei orgânica, regimento interno, a votação nominal. Solicito ao vereador primeiro secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores para a votação. Chamada dos senhores vereadores. Carlos Antônio Zanini. Carlinhos Magrão, o nome da fera. César Augusto Caldarte. Hernani Melo. Jaime José Basso. Vereador Jonas Arndt. Vereador José da Cruz. Vereador José Rodolfo Mantovani. Vereador Lucas Roberto Farina. Vereador presidente Marcelo de Moliner. Nobre vereador Serginho Alves Bento. Ok, presidente, podemos... Solicito o vereador secretário que confira o número de votos. Que proceda, com o auxílio da secretaria, o escrutínio dos votos. Então, proclamo o resultado aprovado com 10 votos favoráveis. Solicito o vereador primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de decreto legislativo número 6/2011. Projeto de Decreto Legislativo 006/2011, outorga título de cidadão erechinense ao senhor Ide Sonda. Artigo 1º, é concedido o título de cidadão erechinense ao senhor Ide Sonda. Artigo 2º, fica autorizado à mesa diretora a definir a data da sessão solene que ora outorga o título de cidadão erechinense.
Artigo 3º, revogam-se as disposições em contrário. Artigo 4º, esse decreto legislativo entra em vigor na data de sua publicação. César Augusto Caldarte, bancada do PR. Parecer técnico, Comissão de Justiça e Redação. Relator à comissão, parecer constitucional. Ok, presidente. Obrigado, vereador. Então, da mesma forma, solicito ao vereador secretário que proceda à chamada dos senhores vereadores para a votação. Vereador Carlinhos Magrão, pela ordem. Vereador César Augusto Caldarte. Amém. Então vai ouvir agora. Vereador Hernani Mello. Vereador Jaime Basso. Vereador Jonas. Vereador José da Cruz, na sequência. Vereador José Rodolfo Mantovani. Vereador Lucas Farina. Vereador Marcelo de Moliner. Vereador Sérgio Alves Bento. Solicito ao vereador secretário que proceda a verificação da quantidade de votos. E em sequência, o escrutínio dos mesmos. Dez votos favoráveis, então, declaro aprovado o projeto de decreto legislativo número 6/2011. Solicito ao vereador secretário que proceda à leitura dos pedidos de deslocamentos e ratificações de diárias. Solicito ao vereador secretário que proceda à leitura dos pedidos de providências de número 179/2011 ao 186/2011, que todos constam na ordem do dia. E também estamos incluindo na ordem do dia o requerimento do vereador Sérgio Alves Bento. Solicito ao vereador secretário também proceda à leitura do número 76/2011. Pedido de providências número 179/2011. Vereador autor Carlinhos Magrão. Solicita à municipalidade a implantação de um redutor de velocidade em frente à Associação Cultural Rui Barbosa, na rua Henrique Schwering, sentido centro-bairro. Pedido de providência 180/2011. Autoria, vereador César Caldarte. Solicita à municipalidade para que crie estacionamento rotativo pago, área azul, na primeira quadra da Washington Luiz. Já é o terceiro. Pedido de providência 181/2011. Autoria, vereador César Augusto Caldarte. Solicita à municipalidade para que construa uma boca de lobo no entroncamento da rua Albino Caldarte,
com a Avenida Tiradentes. Pedido de providências número 182/2011. Autoria, vereador César Augusto Caldarte, solicita da municipalidade para que proceda o serviço de nivelamento que existe na rua Washington Luiz, de fronte ao número 49. Pedido de providências número 138/2011. Vereadora, autora, vereadora Vânia Miola, subscrito pelo vereador Jonas. Solicita a municipalidade para que seja feita uma rampa para portador de deficiência especial junto à Câmara Municipal de Vereadores, preferencialmente junto à faixa de segurança. Pedido de providência número 184/2011. Vereador autor José Rodolfo Mantovani, solicita a municipalidade instalação do redutor de velocidade na rua Augusto César. Pedido de providência número 185/2011. Autoria, vereador Caldarte, solicita a municipalidade a revitalização da Praça Daltro Filho. Pedido de providência 186/2011. Autoria, vereador Jonas Arendt, solicita a municipalidade melhoria no calçamento e estudo de viabilidade para sua pavimentação na rua José Vravruk. Obrigado, vereador. Coloco em discussão. Só mais um, presidente. Requerimento. Esse do vereador Serginho aqui. Requerimento número 076. Vereador abaixo subscrito, regimentalmente amparado, requer, após a aprovação do douto plenário, o envio de votos de congratulações à direção e professores, funcionários e colaboradores da Escola Municipal de Ensino Fundamental Cristo Rei, pelos 15 anos de existência. Vereador Sérgio Alves Bento, bancada do PT. Ok, presidente. Obrigado. Em discussão. Duas inscrições, vereador César Augusto Caldarte, vereador Serginho. Com a palavra, vereador César. Senhor presidente, senhores vereadores, eu venho à tribuna até para esclarecer algumas dúvidas com respeito a esses pedidos de providência que protocolamos e estão sendo discutidos na noite de hoje. Em primeiro lugar, a questão do pedido de providência 180/2011, que nós estamos solicitando estacionamento rotativo pago na primeira quadra da rua Washington Luiz. Este requerimento aqui, inclusive o vereador Marcelo participou, demais vereadores também, já em 2009, nós realizamos uma audiência pública aqui, onde foi inserida várias artérias aqui do município, que foi solicitado a área azul. Tá? Esta quadra da Washington Luiz não foi contemplada naquela oportunidade, como a Rua Portugal da mesma forma, que já solicitamos. E o ano passado, se não me falha a memória, se foi o ano passado, sei que foi, o vereador Mantovani me chamou a atenção, também votamos um expediente do mesmo teor, né? Poderíamos até retirar este pedido de providência, mas eu acredito que venha reforçar, vereador Hernani também da mesma forma, vem reforçar este pedido, porque é impossível estacionar aqui naquela quadra da Washington Luiz. E, inclusive, criamos a alternativa de tirar o estacionamento rotativo pago aqui da rua Uruguai, tá? Porque aqui não existe nenhuma empresa nesta quadra da Uruguai onde que poderia disponibilizar para que, né, onde que você implanta hoje, você oferta esta quadra aqui para que possa deixar o estacionamento livre. Aqui não existe necessidade nenhuma de ter estacionamento rotativo pago. Por quê? O estacionamento rotativo pago foi para que as pessoas possam estacionar os veículos mais próximos das casas comerciais, da farmácia, enfim, de locais onde que existe a necessidade de ficar mais próximo. A questão da Boca de Lobo na rua Albino Caldar com a Avenida Tiradentes, isso aqui é uma necessidade, vereador Lucas, porque toda a água que vem lá de cima do loteamento, ele vem para a Avenida Tiradentes e não tem nada que contenha a água que vem lá de cima. Então é necessário a construção de uma boca de lobo para que depois ultrapasse a Avenida Tiradentes e caia naquela tubulação que tem do lado direito do sentido bairro. O requerimento 182, pedido de providência 182... Nós estamos solicitando aqui um nivelamento na Washington Luiz. O que que acontece? Aí no início da Washington Luiz, foi feito abrir uma vala, eu não sei se foi para tubulação de esgoto, ou água, ou energia elétrica, e aí ficou um desnível
E os veículos que vêm lá da rua... não é São Paulo, qual é de cima ali? Santa Catarina? Que vem de cima? Mas enfim, da sinaleira, da Washington Luiz, eles vêm em alta velocidade e quando chegam ali, os pneus dos veículos batem naquele desnível que tem e toda hora, principalmente à noite, quando o ruído é pouco, aí a vizinhança não consegue dormir em função desse barulho que faz o pneu dos carros nesse desnível. E a revitalização da Praça da Outro Filho, que nós já aqui, se eu não me engano, no ano de 2009, quando esse vereador foi presidente da Câmara, nós solicitamos que essa praça fosse transformada em Praça das Etnias. Né? E aconteceu muitos casos aí, vendaval, andou derrubando árvores, caiu em cima do quiosque, da cancha de bocha, e a praça realmente precisa hoje de uma revitalização. A exemplo, como nós temos na Praça Prefeito Jaime Lago e outras praças que tem aqui no município de Erechim, é uma praça que tem muito fluxo de crianças. Né? E até conversando com o Giovanni, que também é uma pessoa que passa ali e utiliza aquela praça, nós protocolamos esse requerimento, pedido de providências, vereador Lucas. Então nós gostaríamos, eu sei que a prefeitura sabe da necessidade da revitalização daquela praça, e que daqui um pouco faça uma meia sola, né, para que a gente possa colocar em prática aquela nossa sugestão de transformar em Praça das Etnias, onde que cada etnia aqui do município de Erechim pudesse ali ter o seu espaço e cuidar todas as etnias, cuidar daquela praça que fosse adotado, quem sabe, aquele espaço pelas etnias aqui do município de Erechim. Então são esses pedidos de providência que nós estamos colocando na discussão de hoje e gostaríamos de ter a aprovação dos senhores vereadores. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Sérgio Alves Bento. Senhor presidente, senhores vereadores, povo que ainda nos assiste através do canal 16, quero cumprimentar aqui a imprensa, cumprimentar a Helena, cumprimentar os alunos dessa escola, parabenizar por vocês terem vindo assistir e ver, conhecer um pouquinho do trabalho dos vereadores que aqui representam a comunidade. Sou favorável a todos os pedidos de providência e requerimento, mas eu venho aqui falar um pouquinho do meu requerimento do 076, que é voto de congratulação ao nosso colégio CAIC, que é instalado lá no Cristo Rei, onde eu posso falar porque lá eu vivi, morei muitos anos lá, naquele bairro. E com muito orgulho, sempre quero defender todos os bairros, mas especialmente aqueles bairros que é onde a gente mais conviveu. E assim quero aqui parabenizar a todas as direções que passaram por lá, mas especialmente a essa direção, no nome da Ana Mikuski, onde que ela está fazendo, junto com a equipe diretriz, está fazendo um grande trabalho para aquela comunidade. Então aqui pelos 15 anos a gente quer aqui parabenizar a toda aquela equipe, funcionários, professores, que lá presta um grande serviço para a nossa comunidade. E nós precisamos muito daquele colégio, e para nós é muito importante aquele colégio naquela comunidade. Era isso, senhor presidente, que eu tinha para falar. Obrigado, vereador. Justificativa de voto. Não tem? Para requerimento, não tem. Requerimento é discussão. Justificativa de voto, vereador Hernani Melo. Eu venho a essa tribuna nesse momento até para dizer que sou favorável a todos os requerimentos. Cumprimentar o vereador Serginho, que sei o trabalho que a Ana Micus, que a professora Ana faz lá no CAIC, importante a participação. Até para salientar que o CAIC é, não sei se continua, mas era uma forma do CIEP, né, naquele formato de CIEP. Dizer também, vereador César Caldarte, com relação ao estacionamento da área azul. Eu tenho uma grande preocupação, e eu acho que esta Casa Legislativa vai ter que tomar pé de novo deste tema e começar a debater a questão da área azul. Da forma como está, é impossível que a cidade suporte isso. Eu sou favorável
a da Washington Luiz, até porque morei ali até poucos meses atrás, e até fiz esse pedido, sabia que o vereador Mantovani tinha feito também, e às vezes as pessoas diziam, ó, não sai a área azul lá porque o vereador Hernani mora lá e não quer. Eu nunca quis, não é essa a questão, eu até queria. O que eu quero discutir é o seguinte, o que eu quero discutir em 3 segundos é o seguinte, daqui um pouquinho nós estamos com a área azul lá no bairro Progresso, nós estamos lá nas Três Vendas, porque está indo, aí era para ser na área central. O que que acontece? Para mim concluir, senhor presidente, porque é fica, importante. Fica à vontade, vereador. Conclua. O que está acontecendo? Era para a área central. Aí a área central vai para a quadra seguinte. E a quadra seguinte, o pessoal estaciona na outra e vai indo. E vai indo. Daqui a um pouquinho nós temos com a área azul em toda a cidade. Nós temos que rediscutir este formato. Acho que é importante a área azul? Acho que é importante. Acho que é viável para o comércio? Deu uma alavancada na questão do comércio, facilidade para estacionar? Sim. Mas nós temos que começar a rever aonde nós vamos instalar a área azul. Então esse é um ponto de talvez mudar a concepção disso, não sei como ainda, mas vou procurar me informar para saber uma forma para que a gente possa ajudar, para que a comunidade, para que os moradores da rua Washington Luiz não sejam prejudicados, porque hoje para te estacionar ali é uma dificuldade, porque a pessoa que trabalha no centro estaciona lá, e se nós fizermos na Washington Luiz, tu pode ter certeza absoluta que no mês seguinte as pessoas da Silveira Martins vão estar pedindo da mesma forma a área azul, porque esses carros que estão aqui vão lá para a Silveira Martins. Então é só esta concepção, mas sou favorável ao pedido. Obrigado, presidente, pelo tempo excedido. Obrigado, vereador. Eu acho que mais urgente que tudo isso é tirar os vasos do entorno da Praça da Bandeira. Isso dificulta a vida de muita gente. Coloco em votação pedido de providência número 179/2011 ao 186/2011 e o requerimento número 76/2011. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes. Agora sim, solicito ao vereador secretário que proceda à leitura dos pedidos de deslocamento e ratificações de diárias. Senhor presidente, vimos por intermédio do presidente solicitar a liberação de 2 diárias e meia para a cidade de Porto Alegre nos dias 18 e 20 de 2011 para participar de audiência junto ao DAIR, Secretaria Estadual de Saúde e o Conselho Estadual do Entorpecente para tratar de assuntos de interesse da nossa comunidade. Solicitamos também a liberação do veículo oficial e os custos das despesas. Vereador Hernani Melo, bancada do PDT. O vereador César Augusto Caldarte, Partido da República, vem através dessa solicitar 2 diárias e meia para os dias 13 e 14 de outubro de 2011, com destino a Porto Alegre, para tratar de assuntos junto à Federação Gaúcha de Futebol, com seu presidente Francisco Noveleto, jornalista Rui Carlos Ostman, diretor executivo da Federação Gaúcha de Futsal, senhor Diogo Rimoli, e participar nesta Casa Legislativa de uma audiência pública sobre a importância do esporte e desenvolvimento do município e região. No dia 14, terá reunião na Assembleia Legislativa, onde tratará assuntos relacionados às questões indígenas e quilombolas. E também terá audiência com o deputado Altemir Tortelli, tratando de assuntos sobre o posto policial do bairro Três Vendas e a escola do quilômetro 7, Povoado Argenta. Solicita também a liberação do carro oficial e as despesas pertencentes ao carro. Senhor presidente, a diretora-geral abaixo subscrita vem requerer a liberação de meia diária. Essa é a ratificação no dia 6 de outubro do corrente ano para o assessor de comunicação Laone Amaral fazer parte das despesas de deslocamento da cidade de Porto Alegre para participar de audiência com o senhor Marcelo Lopes, presidente do Badesul Desenvolvimentos. Assina a professora Inês Tomazone, diretora-geral, e Laone Amaral, assessor de comunicação. Senhor presidente, vereador abaixo subscrito vem requerer a liberação de meia diária para fazer parte das despesas com deslocamento da cidade de Porto Alegre no dia 6 de outubro, também uma ratificação do corrente para participar de audiência com o senhor Marcelo Lopes, presidente do Badesul Desenvolvimento. Solicita a liberação também do veículo oficial e as despesas de corrente do veículo. Atenciosamente, vereador Jaime José Basso, vereador bancado PT. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Coloco em votação pedido e ratificações. Vereadores concordam, permaneçam como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes. Fim da ordem do dia, passamos para o espaço dedicado ao expediente político, conforme inscrições na secretaria. 3 inscrições, vereador pela ordem, vereador José da Cruz, vereador Jaime José Basso e vereador Lucas Roberto Farina. Então, pela ordem, está à disposição a tribuna. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade que ainda nos assiste nesta noite,
Quero cumprimentar aqui também os telespectadores do canal 16 e também os internautas que estão nos assistindo via internet. Cumprimentar mais uma vez aqui também a professora Fabiana, os alunos da FAI, né? Sejam sempre bem-vindos a esta casa, essa casa legislativa, essa casa de leis. Obrigado, professora. Com certeza. Esta é a casa do povo, onde o povo deve sempre, sempre habitar. Tá bom? Boa noite a todos. Continuando com a minha fala, senhor presidente, e senhores vereadores, quero aqui, então, também comentar aqui sobre o projeto de lei aprovado aqui nesta casa, anteriormente, sobre a ficha limpa, né, de autoria do vereador José Rodolfo Mantovani. Entendo um projeto primordial, um projeto interessante, que vem exatamente valorizar, acima de tudo, né, o cidadão de bem, aquele que realmente preza, né, pelos princípios de moralidade, né, e princípio de impessoalidade, enfim, princípios legais, né, da ética, da moral e dos bons costumes. Gostaria também, senhor presidente, senhores vereadores, falar sobre a representatividade. A representatividade no parlamento. Eu acho importante aqui, e é oportuno, senhor presidente, falar exatamente nesta noite, por ter então aqui hoje assumido o vereador Jonas, dizer da importância de ampliar a representatividade aqui nesta casa. Este vereador sempre foi a favor, porque entende que é desta forma que nós possamos avançar no processo de cidadania, no processo democrático, a partir do momento que nós consigamos ter mais pessoas, mais representantes da sociedade, numa discussão, né? Eu sempre tenho dito que o prefeito que ouve a sociedade, né, através, né, das reuniões plenárias que acontecem nos bairros, nas comunidades, o prefeito que ouve a comunidade, com certeza ele também erra menos. E tendo uma representatividade maior também no parlamento, com certeza absoluta, nós teremos também a comunidade como um toda representada em todos os seus segmentos. Então, quero aqui lhe fazer as boas-vindas também, como bancada do PMDB, sendo uma bancada do PRB, né? Eu acho que é importante essa discussão democrática, sadia, porque é assim que nós evoluímos a partir do momento que nós discutimos no campo das ideias, né, todas as discussões democráticas. E até porque o senhor também é oriundo do bairro, é oriundo lá da comunidade, e a gente tem um grande prazer imenso de valorizar as pessoas que são líderes comunitárias, aquelas pessoas que fazem, né, acontecer no município de Erechim. Não poderia também de falar aqui sobre a escola Caique, 15 anos de existência. O vereador Serginho muito bem colocaste antes sobre a questão do aniversário que ocorreu até no último sábado. Nós, de uma certa forma, não recebemos o convite, mas queremos poder estar lá comemorando também, né, vereador Basso, junto com a comunidade escolar, os 15 anos de existência da escola Caique. Mas, de uma certa forma, eu posso dizer que me sinto feliz, porque naquela época nós éramos presidentes da Associação de Moradores do Bairro Petit Village e coordenava também lá um trabalho com o presidente da União das Associações de Moradores, com o bairro Cristo Rei, Progresso e vários outros bairros ali, o bairro São José, onde, naquela ocasião, o prefeito Antônio Dexheimer é que fez a escolha, né, do local para que a escola Caique fosse instalada lá no bairro Cristo Rei, para que pudesse contemplar aquelas pessoas que mais precisavam, naquele momento, de uma escola mais completa, que era a escola Caique. Então, de uma certa forma, quero mencionar aqui essa nossa grande liderança
do PMDB, que é Antônio Dexheimer. E, além disso, dizer que quero parabenizar também a própria diretora da escola, a Ana Mikuski, pelo brilhante trabalho que exerce naquela direção de escola. Dizer também, senhor presidente e senhores vereadores, que muitas vezes nós, enquanto líder comunitário, e eu tive a manifestação de me pronunciar antes aqui nesta noite, na discussão dos projetos, que nós continuamos preocupados com a questão da representatividade que precisamos ter nos bairros da nossa cidade. Precisamos fazer com que a comunidade tenha o interesse maior na participação da comunidade através das associações de moradores. Este vereador, incansavelmente, busca a organização da sociedade. Muitas vezes, mal compreendido, né? Onde muitas vezes tem gente que diz que este vereador é assistencialista. Muito pelo contrário, esse vereador tem feito a sua participação aqui na comunidade de Erechim, né? No sentido de entender que o assistencialismo é quando a coisa é imediata. Mas você tem que dar o peixe e também ensinar a pescar. Por isso eu trabalho muito na organização da sociedade, porque eu entendo que o trabalho coletivo, a partir do momento que ela evolui, a partir do momento que as pessoas pensam no seu bem comum, pensam na sua rua ou no seu bairro, né, e pensa no nós como um todo, o eu automaticamente já está incluído dentro desse processo. Então eu não posso deixar de sempre falar e comentar a respeito desta instituição que tem trabalhado na organização da sociedade em todos os bairros da nossa cidade, sem distinção de nenhuma comunidade. Trabalhamos incansavelmente. Quero também agradecer aqui a nossa colaboradora, a Rochelle Fistugato, juntamente com a Verusca também, Terra, que faz junto conosco esse trabalho voluntário, de exatamente ir lá poder organizar a sociedade, para que a sociedade vá em busca dos seus anseios e dos seus objetivos, através das prioridades necessárias para a comunidade melhorar a qualidade de vida lá. Ou seja, na área da saúde, na área da educação, na área da segurança. E a área de segurança, quando eu falo na segurança, eu não falo, propriamente dito, no soldado da Brigada Militar. Eu também falo, sim, da cobertura que precisa lá, da Brigada Militar, mas também da lâmpada acesa, que dá, né, sinal, ou dá, pelo mínimo, aquela sensação de segurança, né, quando você tem a claridade maior no seu bairro. A melhoria da rua também é segurança pública, a partir do momento que você tenha um calçamento mais adequado, um asfalto mais adequado, também é questão de segurança pública. Então, todas essas questões é importante. E, além disso, trabalhar na prevenção, né, das drogas, que é um mal que afeta a nossa sociedade como um todo. Então, é nesse sentido que eu entendo a importância. E, assim, para finalizar, senhor presidente, eu tenho dito e valorizo muito as pessoas que querem colocar o seu nome à disposição para concorrer, a vereador ou a prefeito, a vice-prefeito. Porque é importante essa participação democrática. As pessoas dizem, mas você tem medo que alguém concorra? Não, muito pelo contrário. Que bom que vem pessoas formar esse quadro seleto de candidatos a vereadores, ou a prefeito ou a vice-prefeito, porque nós precisamos também formar novas lideranças. Isso é fundamental. Eu tenho dito que você brilha conforme a tua capacidade, e você tem que fazer a sua parte também para que você possa galgar algum espaço na sociedade. Então, eu tenho dito que, de uma certa forma, é importante a participação popular, é importante a representatividade popular, é importante que tenhamos pessoas que tenham a capacidade de concorrer e buscar o seu espaço, porque é assim que a sociedade evolui. E quem tem medo de concorrência não se estabeleça. A gente tem que ter essa competência, vereador presidente. Jaime Basco, o senhor fica bem representado aí
nesta cadeira. E dizer que, de uma certa forma, vereador Caldache... Precisamos mais tempo. Mas eu preciso enaltecer o nosso presidente em exercício nesse momento. Né? Então, de uma certa forma, era isso, senhor presidente e senhores vereadores, que eu queria colocar aqui nesta noite, nesse espaço de expediente político, onde a gente possa realmente manifestar a nossa vontade, o nosso desejo, e que a comunidade também fique sabendo daquilo que nós façamos e tentamos realizar em nossa comunidade no município de Erechim. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Muito bem. Vereador José da Cruz, eu solicito que o senhor venha nesta mesa aqui, nessa cadeira, que o senhor também fica muito bem aqui, enquanto seu vereador faz seu pronunciamento desta casa aqui. Com a palavra, então, nosso nobre vereador Jaime Bass. Aproveitar nesse momento aqui, agora com mais tempo, fazer uma saudação especial. A imprensa sempre presente aqui com nós, os telespectadores do Canal 16, os internautas que estão aí. Vereador Jonas, né, que não foi possível, mas agora fazer a saudação, seja bem-vindo e, sem dúvida nenhuma, uma bela representação. Dona Helena, Dona Eva, João, Bonorino, a Vanélia, minha esposa, que... poucas vezes vem aqui nesta casa, hoje que está aqui, vamos destacar. E poucas vezes que veio aqui, muitas vezes não pude citá-la. Elizabeth, pelo belo trabalho que você vem fazendo nesse setor do desenvolvimento da economia, das pequenas e médias empresas. Tu sabe que este vereador também, há tempo, também vem trabalhando e quero lhe parabenizar. Os demais servidores da casa, a comunidade aqui que nos acompanha, nos prestigia. E esse vereador aqui hoje trouxe vários temas aqui, apenas para pontuar, citar, expressar a opinião. E também parabenizar, que em primeiro momento, Dona Helena, eu estou muito contente. Sábado participamos do primeiro evento do Dia da Criança, organizado pela direção dos Sindicatos Metalúrgicos, lá na sede campestre, que tem o nome desse vereador, que nós desenvolvemos lá. Então, estivemos lá. Quer dizer, esse é um momento bonito porque você percebe que aquela direção entendeu a mensagem de que nós temos que continuar pensando a questão do salário, a questão do melhor ambiente de trabalho, mas que tem filhos, que precisam morar, que um dia eles sonham em desenvolver o seu próprio empreendimento. E esse vereador fica muito contente porque a gente sabe que é uma bela mensagem que ficou lá. Então, portanto, esse é um tema que eu queria citar aqui. Né? Hoje também, talvez o vereador Lucas Farina vá citar, mas cabe a gente também orientar, uma ambulância do SAMU, a equipe toda funcionando. Esse tema da saúde a gente sabe, né, que quanto mais se investe, a gente sabe que cada vez vai investir mais, mas é isso. Precisamos melhorar a vida das pessoas e fazer com que essas pessoas, na hora que mais precisa, a gente esteja, a saúde esteja em boas condições. Eu quero aqui também fazer uma citação ao vereador, nosso presidente Marcelo de Moliner, parabenizá-lo e desejar sucesso no novo PSD. Acho que está de parabéns, meu vereador. E que o senhor construa aí, nessa caminhada, muitos êxitos, muito sucesso. E o senhor também conhece muito bem o que, que é a falta de grandeza e a disputa interna, e que o senhor leve isto como aprendizado, e se um dia o senhor for prefeito dessa cidade, o senhor tenha isto presente, que isto não ajuda em nada. Né? Porque nós sabemos que a política é a arte de você respeitar a opinião das pessoas. Então, quero lhe desejar sucesso. Sem dúvida nenhuma, um partido que vem sem novo, sem muitas... sem esquerda, direita, mas que tem um projeto para a sociedade. Esperamos que seja isso. Também, aqui quero parabenizar aqui o pessoal do PP, né, pela aquisição, sei lá a palavra que a gente usa, do nosso ex-membro aqui,
vereador Hélio Francisco Espanhol, nosso candidato a prefeito, que vai se juntar aos nobres jurídicos, nosso vereador Mantovani, bem como o Paludo, três grandes homens jurídicos aí. Então, portanto, desejamos sucesso e pleno êxito a todos, né? Então, portanto, o partido perde uma liderança, mas a gente sabe que é um direito de construir o caminho de todo mundo. E eu quero, nesses minutos que tem aqui, essa semana foi uma semana atípica, né? Troca de partido, aquisições de outro, afastamento de secretários. E eu, vereador José da Cruz, quero citar aqui bons momentos e fazer a defesa do belo trabalho do nosso secretário de Meio Ambiente, o Dorfeld, porque este vereador tem se posicionado desde cedo na questão do monopólio do lixo, que nós achamos que tinha uma empresa que não prestava um bom serviço para a comunidade, não tinha respeito com seus trabalhadores. E hoje nós temos aqui na nossa cidade uma nova empresa, quer dizer, o desmembramento, né? Três empresas, quer dizer, uma recolhe, uma cuida do aterro, e nós naquela lógica, né, de ter os recicladores que fazem esse trabalho. Então, acho que esse é um mérito que cabe a gente enaltecer. E bem como o belo trabalho que a gente já tem visto na limpeza das ruas. É, eu sempre quero dizer que eu acompanho muito todos os bairros, mas as Três Vendas via tinha uma dupla. E agora, essa semana que se passou, tem quatro pessoas, toda com uma equipe, onde que tem lá uma pá, uma enxadinha e tal, limpando, trabalhando a lógica do embelezamento da cidade, que esse vereador tem feito e continua trabalhando, porque nós entendemos que isso faz parte. Então, são dois momentos que eu queria destacar, né, em relação ao Valdemar Dorfeld, e dizer que lamentamos a saída dele, do PMDB, indo para o PSDB, porque a divergência faz parte, vereador José da Cruz. Este vereador sabe como é difícil você combater uma ideia majoritária. Quando esse vereador se posicionou contra a privatização da água, e que depois nós formamos o Fórum da Água, e hoje está aqui, nesta casa, já aprovamos um projeto, quer dizer, temos orgulho de dizer que fizemos o melhor contrato dessa cidade. Então, muitas vezes, na política tem a máxima da verdade. O que não é verdade hoje, de lá uns dias, passa a ser verdade. Então, eu lamento a saída dele, no sentido, se perdeu uma grande construção política aí. E hoje, pela parte da tarde, este vereador esteve participando, acompanhando aqui o movimento dos bancários, né, nesses poucos minutos que eu tenho aqui, onde que já fazem 11, 10 dias que esses trabalhadores estão aí fazendo a sua reivindicação justa e legítima. E, portanto, eu quero reproduzir aqui, né, onde que não está muito longe de um acerto, mas só para ter dimensão, tiveram uma proposta de 8% de reposição, sendo que apenas 0,56% de aumento real. Daí a gente começa a ver a reportagem aqui, os lucros dos bancos aqui no primeiro semestre, foi de 27 bilhões. E aí é difícil, né, de trabalhar um percentual de aumento real para que esses trabalhadores possam voltar lá. Enquanto que a gente viu nesse país os nossos deputados, né, o reajuste a deputado estadual e federal, enfim, acima de 50%, aí fica difícil, nosso nobre companheiro de imprensa, a gente fazer uma luta aí para ganhar 2% de aumento, enquanto que algumas categorias se autorreajustam acima de 50%. Então, este vereador está solidário a essa luta, aliás, sempre fui. Quero dizer que eu tenho isto como princípio, tenho uma vida na construção partidária, na construção dos movimentos sindicais, sociais, e eu entendo que nós temos que fazer uma luta logo nesse país, porque eu sempre disse o seguinte, nós precisamos é construir, diminuir a diferença salarial desse país.
porque se algumas pessoas, aliás, se algumas não, é um grande percentual que sobrevive com um nível de 600 salário mínimo, né? E quer dizer, enquanto que tem alguém que ganha salários 24, 26 mil nesse país, ainda todo mundo ainda acha um pouco. Então nós temos que construir essa diferença, um projeto nesse país para que a gente consiga diminuir a distância do menor para o maior salário. Essa é uma luta que este vereador já vem discutindo nos movimentos sociais, nos movimentos sindicais. Mas um dia nós vamos ser entendidos como estamos sendo entendidos dos pedágios. Nem privado, nem estatal, mas de controle social. Isto é para a gente discutir uma proposta política de melhoria na vida das pessoas. Dona Helena, faltou aqui as palavras dos nossos líderes de esquerda, porque semana passada nós ouvimos as frases dos pensadores de direita, mas num outro momento faremos isso, sim, falando em Che Guevara, Evo Morales, Hugo Chávez, grandes lideranças de esquerda que também têm seus pensamentos e têm seus projetos. Era isso, vereador José da Cruz, nesta minha intervenção. Obrigado, vereador Jaime Basso. Agora com a palavra o vereador Lucas Farina, e o senhor possa reassumir aqui os trabalhos desta casa. Com a palavra, então, nosso vereador Lucas Farina. Senhor presidente em exercício, senhores vereadores que ainda estão aqui. Verdade, vereador Serginho, a coligação tomou conta da Câmara hoje. Que pena, né, que alguns vereadores não permanecem aqui para acompanhar esse debate importante que a gente faz aqui. Mas, em especial, cumprimentar aqui a sua esposa, Basso, que está presente aqui de acompanhando, também a Bete, que é presidente da PEM, Associação das Pequenas e Médias Empresas aqui da região norte. E dizer que talvez muitas pessoas não estão aqui, mas muitos nos acompanham, e a gente sabe disso através do site da Câmara, também através da TV Câmara, canal 16. Então, queremos aproveitar esse espaço importante aqui. Primeiro, parabenizar o Serginho e parabenizar em nome dele a escola, né? Kaique, que completou no último sábado 15 anos de existência e de belos trabalhos aqui no nosso município. De imediato dizer que na quarta-feira passada, vereador Basso, Serginho, alguns outros vereadores estavam presentes também, não lembro, mas estivemos lá no Instituto Federal aqui do Rio Grande do Sul, né? Nosso querido Instituto, com o nosso Poder Público Municipal, então, participando da assinatura, então, do edital de licitação de construção de mais uma etapa, então, do nosso Instituto, em onde estarão sendo investidos 4 milhões e meio de reais na sua ampliação. Então, sabemos da importância e queremos cumprimentar aqui o prefeito municipal, também o secretário Anacleto Zanella, que estiveram em Brasília alguns dias atrás, negociando com o governo federal, e sabemos da importância que tem isso, então, para a liberação de mais este valor, para dar continuidade, então, à ampliação desse instituto aí, que tem ajudado a formar muitos jovens, muitos adultos, muitas pessoas, e sabendo da necessidade que temos, aí, então, de mão de obra hoje no mercado de trabalho. Então, um Instituto Federal que está aí com mais de 500 alunos sendo formados e tal, já com muitos alunos que já fizeram sua formação, e dizer que também, para a nossa comunidade, que está aberto o processo de inscrições, então, para o processo seletivo, que iniciou então no dia 13, agora de outubro, e vai até o dia 17 de outubro, e com então a prova seletiva no dia 27 de novembro. Então, os cursos superiores na área de engenharia mecânica e de marketing, e nos cursos técnicos, então, na área de alimentos, na área de mecânica, na área de vendas e na área do vestuário. Então, o pessoal que quiser se inscrever, pode ser através do site ou também indo até lá no local, então, do Instituto Federal. Hoje de manhã estivemos participando, então, da inauguração oficial do SAMU, então, um sistema de emergência aqui no nosso município, que já estava em atividade em torno de uns 10 dias como experiência, mas hoje foi lançado oficialmente, então, esse trabalho de emergência do SAMU, que é um complemento ao trabalho que os bombeiros já realizavam aqui no nosso município. São 12 funcionários, então, em tempo integral, 24 horas, então, que foram preparados para isso, então, que passam a atuar definitivamente a partir do dia de hoje. Então, parabéns ao município também. Sabemos que demorou um pouquinho para sair do papel, mas também foi em função da negociação que se fazia com o Estado
através da, por causa da gestão então, do SAMU, então na parceria principalmente financeira entre o município e o Estado do Rio Grande do Sul, onde o Estado agora está também ajudando com parte de recursos na manutenção do SAMU. Na sexta-feira, vereador Basso, vereador José da Cruz, Serginho, os que ainda estão presentes aqui, dona Helena, estivemos lá no município de Ponte Preta, então participando do importante debate que aconteceu lá, organizado pela Emater, mas na parceria com diversas entidades, mais de 30 entidades estiveram participando da organização do evento Lideranças Políticas, onde foi feito um debate muito forte e amplo sobre a questão da sucessão familiar da agricultura. Então, mais de 1.500 pessoas estiveram presentes, com debates pela parte da manhã, palestras do presidente da Emater, muito importante, muito interessante a palestra, e à tarde também com dia de campo, visitas e tal, onde pôde-se avaliar, então, todos os programas que o governo federal tem lançado nos últimos anos, mas também por que é que a juventude, mesmo assim, ainda não permanece lá no campo. Então, as necessidades que tem de ampliação. Então, parabéns à organização do evento, pela bela organização do evento que aconteceu lá no município de Ponte Preta, através da Emater e diversas entidades. Na quarta-feira, estivemos participando, então, além do lançamento lá do Instituto Federal, da ampliação, da posse dos delegados do orçamento participativo, né? Então, 340 novos delegados então, foram empossados pelo Poder Público Municipal, então, representantes das comunidades, das associações, dos bairros, enfim, na parceria, né, vereador José da Cruz com a UAME, né, nossa união das associações, então, que podem estar dando continuidade ao debate importantíssimo e democrático do orçamento participativo, que vão representar suas comunidades, fazer discussão, já acontece, então, a divisão dos recursos, e lá cada um dos delegados pode, então, estar fazendo essa defesa, então, da sua comunidade, do seu bairro, da sua associação. Então, está de parabéns ao Poder Público pela posse dos delegados. Também no sábado estivemos participando, então, de uma feira que aconteceu no bairro Atlântico, vereador Basso, Serginho, vereador Zé. Aconteceu uma feira, então, comercial no bairro Atlântico, e aqui temos que fazer referência à organização da Prefeitura Municipal em parceria com a associação, com o apoio do SEBRAE e da APEM, então, onde tinha lá a venda de vários diversos produtos, roupas, de animais, calçados, e várias coisas que foram lá, então, comercializadas, e principalmente teve a amostra, então, dos produtos, e é um exemplo, e que a gente possa, então, estar discutindo, e eu acho que levando para os demais bairros, até porque lá se aproveitou, além da toda a cidade, da região, mas também os comércios daquele bairro que estiveram presentes lá para mostrar o que eles têm de bom para poder estar vendendo. Então, está de parabéns à organização que fez, então, no sábado, a feira, então, lá no Atlântico. E nós sabemos e tivemos a oportunidade de acompanhar em outros momentos também. Lá foram muitos recursos destinados pelo poder público, pelo orçamento participativo, como tem acontecido em diversos bairros, mas que realmente este recurso está sendo muito bem aproveitado pelos nossos bairros, pelas nossas associações. Então temos lá jogo de futebol, temos lá dança, temos lá outras atividades, temos lá academia, temos lá feira, temos lá feira do produtor, então, encontro do grupo de idosos, então sabemos que CTG, então, com certeza é um recurso muito bem aplicado pelo nosso município, lá na Associação do Bairro Atlântico, mas também que nos outros bairros da nossa cidade. E com certeza devemos, então, estar se utilizando do exemplo do bairro Atlântico no sábado para realizar, então, nos diversos bairros, feiras desse estilo para poder estar mostrando todo o potencial que as nossas empresas aqui, nosso comércio tem aqui no município de Erechim. Também, da mesma forma, na semana passada, fiz uma visita, então, à presidente da APEM, a Bete, para conhecer um pouco melhor o programa lançado pelo governo federal, que se chama Programa Crescer. Programa de crédito, então, microcrédito produtivo orientado, onde que empreendedores do nosso município, empreendedores formais e informais, não só do nosso município, mas falamos do nosso município aqui, estão podendo, então, buscar esses que podem ter uma renda de até R$120 mil, que agora foi modificada a lei, vereador Basso, então, que passa então, ao dobro, R$240 mil de faturamento anual, estarão podendo então buscar este crédito de até R$15 mil. Sabemos que não é um valor tão alto, mas para as micro e pequenas, principalmente as pequenas empresas de porte pequeno,
poderão buscar esse recurso de até R$15 mil com um juro subsidiado aí de 8% ao ano, 0,64% ao mês. Então, sabemos que é uma luta muito longa, que vem se prolongando, e agora o governo federal anuncia então esse programa. Dá para se dizer aqui, até aos moldes do PRONAF, da agricultura familiar, um juro bem subsidiado, que onde as pessoas podem buscar esse recurso e estar investindo então, lá no seu, na sua atividade, seja ela qual for, para dar um salto de qualidade, então melhorando e ampliando. E também tivemos a oportunidade de conversar com o pessoal do SEBRAE, na quinta-feira, onde o SEBRAE será um articulador técnico desse recurso. Então, o recurso ele será repassado através do Banco do Brasil e da Caixa Econômica Federal, agora a partir dessa semana em diante, e que nós gostaríamos também de estar auxiliando nesse processo de divulgação. Conversando com o SEBRAE, será um recurso então articulado então, com informação, com formação técnica, com acompanhamento, então, para que não seja simplesmente um recurso repassado a Deus dará, como diz o ditado. Então, com muita formação, com muita informação, articulado entre as várias entidades, a PEN, SEBRAE, bancos, instituições, Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, e nós estaremos nos próximos dias também conversando com os bancos, então, para poder estar buscando ainda mais informações e podendo auxiliar na divulgação e que realmente esse crédito possa chegar, então, nas pessoas, então, nos empreendedores que têm maior necessidade. Este é o objetivo deste recurso. Então, tivemos aí uma semana de agenda positiva, de muita coisa boa, muitas notícias boas. Então, queremos aqui dizer da nossa satisfação, então, fazer parte de todo esse processo que está sendo construído aqui no município de Erechim. Então, senhor presidente, senhores vereadores que ainda estão aqui, comunidade, era isso que a gente ia falar de agenda positiva na noite de hoje. Obrigado. Muito bem. Encerrado o expediente político, passamos para comunicações de liderança. Vereador Serginho. Depois, o vereador José da Cruz. Com o senhor a palavra. Senhor presidente Jaime Basso, venho a essa tribuna, senhor presidente, para falar um pouquinho do nosso acontecimento nesse final de semana, do projeto Esporte e Cidadania, coordenado por esse vereador, que já faz há mais de 16 anos que a gente vem fazendo esse trabalho. E esse final de semana nós adiantamos o Dia das Crianças, né? Que na verdade é quarta-feira, mas a gente acabou fazendo no sábado, até por as crianças, muitas crianças viajar, e a gente acabou fazendo o sábado passado, que aconteceu no início da manhã uma gincana lá no ginásio esportivo do bairro, né? E depois um almoço e a confraternização com as crianças no porão da nossa, no porão da igreja Nossa Senhora Aparecida. Então a gente fica muito feliz de poder trabalhar um pouco com essas crianças, de dar um pouquinho de alegria para essas crianças, que eu sei que você também faz um trabalho muito, muito bom lá com o sindicato, tiveram a festa de vocês, né? Quero te parabenizar. E quero aqui em público agradecer a nossos colaboradores que não mediram o esforço de ajudar tanto na parte financeira como no trabalho voluntário, que isso, aquele trabalho é tudo um trabalho voluntário. Todo que participa lá, todo mundo é voluntário. Então a gente quer aqui agradecer essas pessoas que tiveram bom coração de nos ajudar ao longo desses 16 anos, que nós temos nossos colaboradores que continuam sempre nos ajudando. Então assim, quero agradecer, muito obrigado pessoal, por vocês tirar o tempo de vocês e estar lá com nossas crianças. Então, aqui quero agradecer, muito obrigado mesmo por tudo que vocês fazem por essas crianças. E nós, cada um de nós, das nossas comunidades, nossas lideranças, puderem fazer alguma coisa para as crianças, que é o nosso futuro do Brasil. Muito obrigado pela oportunidade, senhor presidente. Muito bem, vereador Serginho. Continue com esse belo trabalho, que a sociedade precisa de pessoas voluntárias do seu estilo. Vereador José da Cruz, outro líder comunitário. Isso aí, só com visão social. Senhor presidente, senhores vereadores, ainda estamos aqui, né?
mas eu vim a essa tribuna exatamente para comentar dois assuntos. Em primeiro lugar, o senhor foi feliz quando falou da atuação do secretário, então secretário municipal, Valdemar Dorf, tendo que teve uma boa atitude, boa ação na passagem do seu trabalho no Poder Executivo. Não quero que me ater aos motivos, porque muitas vezes a resposta é o melhor, é o silêncio. Então, de uma certa forma, eu prefiro nem comentar sobre esse assunto, porque se este vereador tivesse sido ouvido, com certeza absoluta, nós tínhamos um outro encaminhamento. Mas lamento a saída do secretário do partido, porque entendo que não é desta forma que se faz o debate, o enfrentamento interno. Acho que deveria ter ficado enfrentado, e assim as coisas acabam, com certeza absoluta, se ajeitando, ou, de certa forma, você consegue buscar o seu espaço, demarcado ou não. Então, eu acredito que o enfrentamento se faz interno, né, dentro das suas gremiações partidárias. Mas lamento a saída, acho que foi precipitada, inclusive, porque mesmo sendo da forma que foi, não deveria ter ser retirado, né, da sigla partidária, que também nós entendemos que é um partido que tem uma grande trajetória política neste país, grande conquista do povo brasileiro se deve, né, ao Partido do Movimento Democrático Brasileiro. Então, as discussões têm que se fazer internamente. Este vereador tem feito, mesmo com o debate, muitas vezes não levando o resultado positivo, mas continuamos na luta, na persistência. E, para finalizar, dizer que a Feira dos Pequenos Animais do Bairro Atlântico, este vereador teve o privilégio também de apoiarmos, lá com o presidente da União das Associações de Moradores, entendemos a importância e a eficácia da feira. Claro que poderia ser melhor, mas devido a tantos outros eventos, né, realizados na cidade, claro que o êxito foi bom, mas poderia ter sido melhor, poderia ter melhorado. Mas, de uma certa forma, o vereador Lucas aqui bem colocou essa questão da feira, que poderemos até, inclusive, vereador Serginho e vereador Bassa, expandir para outros bairros, mas foi uma iniciativa nossa, uma iniciativa importante, onde leva, né, exatamente a feira mais próximo, né, da comunidade, através, fazendo com que o povo lá do bairro também participe, né, e possa também fazer, e o comércio local e também do município de Erechim possa apresentar os seus produtos, né, para que, e, aliás, produtos de excelentes qualidades, se diga de passagem. Né, e lá os comerciantes que estavam lá, os expositores, estavam felizes da vida, mesmo com a movimentação não lá grandiosa, mas felizes da vida por poder ter tido a oportunidade de expor o seu produto. Então era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Quem sabe continuaremos, né, com esse espaço, né, divulgando também em outros bairros do nosso município, para que a comunidade também conheça, né, tantos lojistas, tantos comerciantes que nós temos no município, inclusive com mercadorias e produtos de ótima qualidade. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Essa é a oportunidade que a comunidade tem de conhecer o que se faz no município de Erechim em termos de produtos que muitas vezes nós não conhecemos e lá fora conhece. É verdade. Muitas vezes lá fora se conhece. Mas não vou tomar mais o tempo, senhor presidente, mas era isso que eu gostaria de fazer e comentar, e obrigado pelo espaço excedente aqui. E o senhor, mais uma vez, está de parabéns por estar presidindo essa sessão nesta noite. Claro que o nosso presidente teve que se ausentar, o vereador Marcelinho, mas o senhor fica bem representado aí. Aqui diz o vereador Lucas, né, a coligação aqui tomou conta hoje, né, o PT e o PMDB. É isso, senhor presidente e senhores vereadores. Muito bem, vereador José da Cruz. Eu quero lhe parabenizar também pela iniciativa, acompanhei a divulgação pela imprensa, porque este vereador também ajudou a construir muitas feiras da economia solidária, do qual participamos em Santa Maria, e agora vejo aqui em Erechim também as entidades retomando através das Cáritas e outros movimentos. E é assim que nós desenvolvemos a nossa cidade, nosso país, e assim por diante. Como
Não temos mais. Nas questões das explicações pessoais, não temos nenhum vereador inscrito. E nada mais a ser tratado, invocando a proteção de Deus, declaramos encerrados os trabalhos da presente sessão plenária ordinária e convocamos para a próxima sessão plenária ordinária, no horário regimental. E para a sessão solene, amanhã às 19h30, minutos da outorga de título de cidadão erechinense ao senhor Cláudio Melo Silveira, autoria do nosso vereador José da Cruz. Muito obrigado e boa noite a todos.